Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Ô, seu Adalberto, tudo certo? Aqui, ó. Melhor ataque, vai jogar com a melhor defesa. E o que, que eu faço agora? Ambos marcam. Mas tá dizendo que um dos times é a melhor defesa. O senhor entendeu certinho? A melhor defesa é o ataque. Jogo acima de 1,5, hein? Seu Adalberto, eu vou na tua, hein? E se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Podia ter dito 0-0. A fruta de verdade, da natureza, pra sua mesa. Conheça os sucos Maratá. Ingredientes selecionados, sem conservantes, o mais puro sabor. E mais de 10 sabores deliciosos. Todo dia, tudo de fruta, pra todo momento. Maratá, melhor que há. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Trabalhador sofre descarga elétrica ao se aproximar da rede com... Esse ano, 350 pessoas já perderam a vida em acidentes com energia elétrica no Brasil. Elas ainda podiam estar com suas famílias. Por isso, fique atento aos riscos e perigos com energia elétrica. Faça como José. Ao fazer uma obra, mantenha a distância de 3 metros da rede. Equatorial. Pela sua segurança hoje. Pelo futuro, todo dia. Você que se liga na FAF TV, estamos na cidade de Palmeira dos Índios para o complemento da segunda rodada do Campeonato Alagoano em Massa 2024. Atmosfera fantástica aqui para esse jogo de hoje. Essas duas equipes que quando se enfrentam é promessa de um grande jogo. E você vê essas belas imagens aí trazendo para você na sua casa, acompanhando com a gente aqui na tela da FAF TV. Fica ligado com a gente e vamos trazer para vocês agora as primeiras informações com o nosso repórter de campo, Alan Jones. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Léo. Boa noite, Rafa. A todos os internautas da FAF TV nessa noite de disputa acirrada aqui em Palmeira dos Índios. Um clássico muito esperado. É o clássico mais tradicional do interior de Alagoas, CSE e Asa. E as duas equipes com novidades. O CSE que não tem hoje o Luiz Fernando, que saiu lesionado na derrota para o Murici no último sábado. E o jogador Claudevan é novidade na equipe para o jogo de hoje. O técnico Rodrigo Fonseca, que está bem pressionado para a partida. E do outro lado, o Asa, que tem novidade no banco de reserva. O atacante Flávio Souza foi inscrito no BID, está à disposição do técnico Leandro Senna. E no CSE, Ibson Melo também está à disposição, mas no banco de reservas, expectativa de um grande jogo hoje à noite aqui em Palmeiras, viu, Léo? É isso aí, vamos agora às execuções do hino nacional brasileiro. Yeah.
Que clima, que momento bacana aqui no Alagoana é Massa 2024. E é claro, você curtindo com a gente na tela da FAF TV. Na minha companhia nos comentários de hoje, tem ele, Rafa Brito. Muito boa noite, querido. Boa noite, Léo. Boa noite, Alan. A toda a equipe da FAF TV. É uma partida interessante aqui no Juca Sampaio. O CSE estreou muito mal, apresentou muito pouco na derrota contra o Muricy e mereceu perder. E hoje o Rodrigo Fonseca faz algumas mudanças. Na verdade, muda meio time. 5 alterações. Sucuri, o goleiro, na vaga do Pedro. Pinheirinho na direita. O Murilo, zagueiro. Claudevan, Trindade. Essas mudanças, as entradas na equipe do CSE. E uma observação. Com a entrada do Murilo, a tendência é que o time jogue com 3 zagueiros. Assim como o Rodrigo Fonseca fazia na equipe do Nacional de Patos, ao longo da Série D do ano passado. Então a tendência é que o CSE apresente essa variação, jogando com 3 zagueiros, liberando mais os laterais. Claudevan e Trindade fazendo a proteção no meio campo, o Edinho indo para a esquerda, ora na esquerda, ora no centro, tendo essa variação. No lado do Asa, o técnico Leandro Senna repete a equipe. Aquela entrada do Didira junto ao Feijão deu certo contra o Altos, funcionou na estreia do Alagoano contra o Cruzeiro, e hoje ele repete o time. Então já tem uma equipe mais na mão pelo tempo de preparação, por ter tido jogos competitivos na Copa do Nordeste, já formou uma base. Então esse time do Asa já tem uma casca, diferente da equipe do CSE. Então a equipe do Asa, a meu ver, mesmo jogando fora de casa, é a favorita para vencer, porque apresentou um melhor futebol, já tem um trabalho mais consistente com o Leandro Senna. É isso aí, está o nosso querido Rafa Brito trazendo as informações da equipe de Asa e CSE. E agora a gente vai trazer para vocês a escalação da equipe mandante do jogo do CSE, do técnico Rodrigo Fonseca. Vem escalado com o número 1, Sucuri, a grande novidade, ex-Asa, né? Já tem um conhecimento desse elenco e dos bastidores do Alvinegro de Arapiraca. Com a 2, novidade, Pinheirinho. Com a 4, Ítalo. 5, Murilo. Com a 6, tem o Gilmar. 7, Grafite, que jogou demais contra a equipe do Muricy no José Gomes da Costa na rodada passada. E tem aí mais uma chance, né, de mostrar o seu bom futebol, o Grafite. Com a 8, Felipe Tindrade. Na 9, com a 9, tem o Tito, centroavante, que é aquele homem gol, né? Esperança de gol do técnico Rodrigo Fonseca e do torcedor do Tricolor. Com a 10, tem o Edinho, velho conhecido, que brilhou demais também com essa camisa. Com a 11, Claudevan. E Caio tem a 17, fechando aí a escalação do CSE. Já a equipe do Leandro Senna, do Asa, vem escalado com o número 1, Bruno. O 4 é o Rômulo. 6, Gabriel. 5, Zé Wilson. 8, Alif, que jogou demais o jogo passado também no clássico, lá contra o Cruzeiro. Com a 10, Anderson Feijão, que vive um grande momento. Ele soltou algumas notas, né, nos bastidores aí, dizendo que seria uma temporada incrível para ele. Estava se sentindo muito bem fisicamente e que iria jogar muito nesse campeonato alagoano, e tem arrebentado o Anderson Feijão. Com a 11, tem o Iago Didira, 19, que foi o craque do jogo, eleito, né, pela nossa votação aqui dos nossos comentaristas. E o Didira está arrebentando demais também na competição. Tem com a 22, o Paulinho, que é um jogador que faz lateral direito e ala também, um jogador que espeta muito, né, esse ataque do Asa. Com a 15, o Rony. E o 33, esperança de gol, Júnior Viçosa. Rafa, a equipe do Rodrigo Fonseca tem muitas mudanças, né? Já pensando numa vitória dentro de casa, já que começou muito mal, como você frisou no início da sua fala da nossa transmissão. Então, isso dá uma movimentada também no time adversário, né? Pensando que vinha com a escalação e o técnico Rodrigo Fonseca trazendo esse time modificado aí, né? O CSE apresentou contra o Muricy, foi uma dificuldade, uma deficiência, e o setor direito. Tanto é que o Thales veio para o banco, o Pinheirinho começa a partida. E foi um setor direito, o lado direito puxando um pouco para o meio. Ali o Felipe Recife, que foi o único volante lá em Muricy, teve dificuldade de fazer as coberturas por trás dos dois meias que jogou lá na estreia. Então ele faz essa alteração, vem com dois volantes. E essa deficiência que o CSE apresentou na estreia, puxando agora para o lado do Asa. Contra o Cruzeiro, o Asa foi muito bem nesse setor esquerdo. O Feijão se aproximando ao Iago, contando com as ultrapassagens do Gabriel. Então, o Rodrigo Fonseca, já observando o que o Asa fez na estreia, muda essa equipe, vem com dois volantes para proteger mais o meio. E aí deixa o Edinho mais livre na esquerda. Bom, tá aí para vocês as informações com o nosso Rafa Brito e trazendo para vocês agora a arbitragem desse jogo. Arbitragem experiente, hein, do futebol alagoano, o futebol guerreiro. O árbitro número 1 é o Rafael Carlos Salgueiro, assistente número 1, Brígida Cirilo, assistente 2, Lennon McCartney, e o 4º árbitro, Carlos Alberto Matias Eloy. Arbitragem experiente, tudo pronto por aqui, atmosfera fantástica, o clima chuviscando aqui na cidade de Palmeira dos Índios, né, para esse grande jogo, Rafa. Se cair a chuva que a gente pegou lá em Maribondo.
É, daqui a pouquinho a gente volta com o Rafa, que tá caindo, né? Um pouquinho do microfone aqui do Rafa, cortando o sinal. Mas tá tudo pronto por aqui, vai rolar a bola. Daqui a pouquinho o Alan Jones também vai trazer pra gente tudo que tá rolando aqui na beira do gramado também. E é claro, você que tá com a gente no YouTube. Bola rolando para os primeiros 45 minutos de CSE e Asa. Segunda rodada do Campeonato Alagoano. Vê o Didira já espetando essa bola aqui na ponta. Chega bem na marcação, já tirando essa primeira bola. O time na defesa ali, o CSE. Você curtindo com a gente aqui na tela da FAF TV. Você de todo o Brasil, obrigado pelo carinho. E arremesso lateral. Pequeno problema de áudio. Daqui a pouquinho a gente conserta pra vocês aí. Oi, perdi meu áudio aqui, tá? Tem um ataque, o Asa. Faz a proteção ali, a defesa. Manda pra longe. Tava tentando sair nessa jogada agora ali no ataque. O Júnior Viçosa pressionando a defesa do CSE. E para o arremesso lateral ali, o camisa 6 do Asa, que é o Gabriel, jogador muito agudo, né? Que vai muito bem no ataque também, o camisa 6 do Asa. Para você que está em Palmeiras dos Índios, para você que está em Arapiraca acompanhando a gente, esse clássico do Agreste, né? São as equipes que sempre vêm para o choque, né? Do clássico. Chega na marcação ali o Edinho ajudando na recomposição. Chegava ali na frente o Iago. O Iago pedindo para o time avançar suas linhas, né? A gente vê aqui atrás apenas o zagueiro Rômulo e o Rony. São os homens de defesa aqui do Asa. Zé Wilson domina, trabalha com o Didira. Faz a movimentação o Didira. Jogador muito esperto, muito inteligente o Didira. Erra o passe agora o Gabriel, tenta espetar com o Edinho, a gente chega na marcação. O Zé Wilson tem essa característica, né? Um jogador que tem muita força, que vem muito pra isso, né, Rafa? Na marcação, né? Ele consegue, tem um bom combate, tem uma boa saída de bola e dá um suporte para quando o Aleph, o volante do lado direito do Asa, sair pelo, por aquele setor, o Zé Wilson fica na cobertura. Então tem esse ponto forte, esse encaixe com o Aleph e Zé Wilson. A gente vê que o Asa compacta suas linhas e vai subindo, né? Mordendo lá em cima o time do CSE. Vem Tito na disputa ali com o Zé Wilson. Zé Wilson que carrega esse piano aí no meio campo, jogador de muita força. Jogador que tem aquele espírito, né? De garra, de vontade, o camisa 5 do Asa. Movimenta ali na frente buscando sair na jogada. Vem o Tito na dividida. Eles que jogaram junto na temporada 23. Tito e Zé Wilson. Olha a camisa do Alvinegro. Faz a proteção o Tito, tenta fazer uma graça. Gabriel. Toca curtinho. Vem ali para o ataque. É falta para cima ali do Viçosa. Ele pegou uma falta no lance antes, né? O árbitro ali, Rafael Carlos Salgueiro. Foi bem próximo a você, né, Alan? Esse lance aí, né? Verdade que fez a falta. Falta que vai ser cobrada aqui do lado esquerdo, né? O Anderson Feijão já chega na bola, ajeita, vai tentar caprichar e vai colocar essa bola lá na área do Edmar Sucuri na sequência, viu, Léo? É isso aí, falta perigosa, uma das principais características do Anderson Feijão, né? Que é essa batida na bola diferente. Tem Gabriel e Anderson Feijão, preparado. Na atenção na defesa do CSE, autoriza o árbitro, passou dessa bola o Gabriel. Vem Anderson Feijão, fez o levantamento, bola na área, olha o toque pra fora! Tem o desvio, Zé, apenas tiro de meta, mas o Asa vai chegando, Rafa. Esquerdo, assim como fez contra o Cruzeiro na estreia e assim como o CSE sofreu lá em Murici. No posicionamento do Murilo, entra como, ele é zagueiro, mas joga como volante. E ele, o único homem de marcação, tendo o Trindade e o Claudevan, fazendo esse trio de volantes nessa equipe do CSE. Olha o Asa no ataque, chega mordendo ali na marcação. É o Rony, né? Um jogador que tem muita força na marcação. E teve um protesto ali da torcida reclamando dessa entrada do Rony, mas o Rony foi limpo na bola. E tá caído ali o atacante do CSE. A gente daqui a pouquinho confirma pra você. Era o Grafite, né? Que tava naquele lance. E apenas arremesso lateral que já vai ser cobrado ali pelo Gilmar. Movimenta no ataque o CSE. Vai subindo de cabeça ali o Zé Wilson, Anderson Feijão. Tenta sair o Didira, proteção do Viçosa. Viçosa já sofre a segunda falta, Rafa. Tentação de sair da marcação dos zagueiros, buscando o jogo mais à frente. Então o Viçosa fazendo bem essa parede, assim como no lance que ele sofreu a falta, que gerou perigo na batida do Anderson Feijão. Está jogando o Asa no setor de defesa. Zé Wilson pressionado, recupera o Tito, foi para o X1, foi para cima, fez o movimento. Marcação certinho ali do Ítalo. Chega o Iago, o Pinheirinho no carrinho, vai sobrando com o CSE. Não tem bola perdida não, meus amigos. O jogo é lá e cá, não para. É frenético esse jogo, hein?
E mandar um forte abraço aqui para o nosso querido coordenador, Alberon Filho, que está em casa, à beira do mar, né? Bacana demais com seu pai, Berão Bonfim. Espero estar próximo com vocês logo, logo, meus amigos. É muito bom fazer jogo com vocês, o nosso querido Berão Bonfim. Movimenta no setor de meio campo o time do CSE. Se apresenta ali o Felipe Trindade. Bom jogador o Felipe, hein? Sai flutuando, sai movimentando, abrindo os espaços. Zedinho no peito, na grama. Sai jogando com o Felipe Trindade. Felipe tem essa característica, né? Jogador muito agudo. É um jogador que movimenta muito, né? Trabalha muito bem nesse setor de criação. Tenta fazer a ligação direta. Vai subindo o Gabriel, dividindo com o Pierinho. É apenas arremesso lateral, que diz ali a Brígida Cirilo. Para o Gabriel, que já vai cobrar o arremesso lateral a favor do time do Asa. Se apresenta aqui o Iago. A gente vê que vai se aproximando da marcação o time do CSE. São duas equipes que tem na história 51 jogos, né? E o Asa vai levando, né, a vantagem nesses jogos. Vinha para o ataque ali, mais uma falta para cima do Viçosa. Nesse momento, Alan, o Viçosa vai sendo caçado em campo, hein? E agora o Alan estava falando, a gente perdeu o contato ali com o Alan, mas daqui a pouquinho a gente resolve. E agora o Rafael Carlos Salgueiro veio no banco de reservas aqui. Ô, Rafa, dá uma pressão, né? Agora sim, conseguimos contato com o Alan. Vai você. A pressão é grande para cima da arbitragem, né? Porque é um clássico, um jogo muito disputado. E são duas equipes que estrearam na competição de forma distinta. O Asa venceu e o CSE perdeu na primeira rodada, por isso vem muito pressionado para esse jogo, viu, Léo? É, um clássico importante, né, do Agreste, para você curtir com a gente aqui na tela da FAF TV. Ataque pro Alvinegro, corta ali no alto. Zé Wilson. Fez a proteção, vem Viçosa. Mais uma jogada a pressão para cima dele. A gente vê o Caio ali, né, na caça do Júlio Viçosa. Não dá um espaço. O técnico Leandro Senna vai avançando as suas linhas, dificultando, né, essa saída de bola do CSE. Tenta sair na defesa ali com o Murilo. Manda pra frente mais uma vez. CSE não consegue sair tocando essa bola porque o time do Asa compacta bem. Vem Paulinho. Acelera na ponta direita o Paulinho pra cima do grafite. Paulinho vai sair, né? Olha o Paulinho. Vai no fundo. Linda jogada. Chegava o Paulinho tentando ali uma jogada mais aguda, mas tem sido uma válvula de escape. O Paulinho, camisa 22, o Rafa. Nos momentos que o Didira, que começa a partida aberta pela direita, vem mais para o meio. E aí libera todo o espaço para o Paulinho avançar. E quando não é o Paulinho essa opção, é o Aleph, o volante. Lateral direito de origem na base, também joga por ali. Pressão muito grande ali do time do Asa. Até a falta ali para cima do grafite. Já está marcada a falta aqui, diz ali o assistente número 2, Lennon McCartney. A gente vê que o Edmar Sucuri pede que o time saia lá de trás, porque tá muito pressionado, né? O Asa não dá espaço nenhum para o time do CSE. A gente vê o Viçosa ali envolvido no meio da marcação, ali na frente. Agora o Anderson Feijão vai chegando também. E nesse momento o Didira fecha naquela linha, aquele trio ali na frente pelo lado direito. Pede que o time saia lá de trás, o Edmar Sucuri. O goleiro Pedro Capanelli. Jogou demais, né, contra o Muricy. Não teve uma má atuação, não, né? O goleiro Pedro Capanelli, que é a opção. Vem o CSE, o ataque é bom. Olha o grafite, vai no fundo o grafite. Foi pro X1, fez o balanço bonito o grafite. Olha o grafite ali pra cima do Aleph. Chegou bem na marcação, está jogando de Didira com o Aleph. Tenta acelerar o jogo. Chega bem na marcação ali o Ítalo. Afasta também aqui atrás o Rony. Caio está jogando pressionado, Felipe Trindade. Boa jogada agora do CSE. O CSE vai tentando impor seu ritmo, vai trabalhando de pé em pé. Se apresenta ali no meio também o Murilo. Ítalo. Abre essa bola na esquerda, sai jogando ali com o Gilmar. Movimenta com o Ítalo. Ô, Léo. Vai você? Aqui na área técnica, os técnicos muito agitados. Tanto o Rodrigo Fonseca de um lado, quanto o Leandro Senna do outro. Os técnicos ligados no 220, viu, Léo? É jogo bom, meus amigos. É clássico, Alan. Vem Didira, se apresenta o camisa 19. Vive uma grande fase o Didira, hein? Começando com tudo essa temporada 24. Olha o Iago. Foi para aquele tiro curto ali para cima do Ítalo. O Iago começou o jogo, Rafa,
aberto aqui, né, na ponta esquerda. E agora ele já flutua pelo meio, quanto pela direita também, fazendo essa movimentação, né? Na equipe do CSE, daqui a pouco dá para completar. É o seguinte, o CSE está atacando bem com o Grafite, é a principal válvula. E aí desloca o Iago para aquele setor, porque aproxima Iago, Feijão, Didira e conta com a aproximação do Paulinho descendo. Então gera uma dificuldade para a equipe do CSE naquele setor. Uma jogada, chega na marcação ali, o Grafite pressionando. Alefi. Nesse momento começa a cair aquela garoa aqui no Juca Sampaio, hein? Veio o Maza no ataque, bola na área, chega Ítalo! Corte providencial ali do zagueiro do CSE, Anderson Feijão buscando o Iago na área, tenta jogar, vai sobrando com o Maza ainda. Olha o Feijão, tenta o levantamento, impedido. Vai ter escanteio que diz ali o Leandro McCartney, né? Arremesso lateral. Lateral. Tem Anderson Feijão, mais próximo ele tem ali o Paulinho, bola na área. Olha o toque pro Júnior Viçosa, olha o Sucuri, que é isso, hein? O Sucuri acionado ali, hein? Chega pressionando o Asa, continua no ataque. Parece ser questão de tempo o gol do Asa, hein? Bola na área, Sucuri! Fica com ela, tem pressa o time do CSE. Arma o contra-ataque, se apresenta ali o Claudevan. Já liga essa bola com o Grafite. Mas à frente tem o Tito, tenta buscar o passe. Antecipa ali o Didira. Aí ficando com o Gilmar, Claudevan. Fez a abertura, boa bola, Pinheirinho. Melhor pra ele, pro camisa 2 do CSE. Na dividida, recupera Zé Wilson. O jogo é corrido, meus amigos. A bola não para, hein? Felipe Tindrade. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios, vantagem em um só cartão. Acesse azulbenefícios.com.br e peça já o seu. Olha o Edinho. Fez a movimentação buscando o Ítalo, atravessando essa bola ali no meio. Vem trabalhar aqui atrás o Grafite, tenta buscar o passe aqui com o Pinheirinho. Caio se atrapalhou na primeira. Na segunda, estava bem próximo a ele ali, o Felipe Tindra. Agora calma, cadencia um pouquinho, liga essa bola com o Ítalo. CSE parece que nesse momento equilibra um pouquinho, Rafa, o jogo, né? Força pela esquerda com o Grafite e o Felipe Trindade, número 8, é a peça que faz essa equipe jogar no meio campo. Ele articula, ele puxa as jogadas, aproxima. E um detalhe, o número 5, o Murilo, tô achando ele um pouco perdido no jogo. Ele pode ser mais útil na saída de bola do CSE. Recua entre os zagueiros, os dois laterais avançam e aí ele começa a ter uma função mais participativa na hora que o CSE estiver na sua organização ofensiva. É massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Vem Tito. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Edinho. Fez o passadinho buscando o Pinheirinho. Chega bem na marcação ali. O Rômulo. Zagueiro muito firme. O camisa 4 ali do Asa. E o Rafael Carlos Salgueiro pede um pouquinho de calma, né, para esse arremesso lateral. Um público muito bacana, Rafa, aqui na cidade de Palmeira dos Índios para acompanhar esse clássico, hein? O Alan pode dar até mais detalhes em relação à chegada da torcida. Agora dá, porque o Pinheirinho colaborou. E o público veio bem, tanto no lado do Asa, como a torcida do CSE compareceu em grande número. Até a gente ficou sem espaço, né, Léo, aqui por aqui na cabine. Capacidade praticamente máxima aqui, né, do jogo Sampaio. É muito bom, Leo, fazer jogo para o Brasil. Alan? E o que é tradicional, um jogo aqui em Palmeira, sempre quando tem CSE e Asa, é um atrativo, é uma atração a mais esse jogo, viu? E não era longe disso, de ter um grande público. Ao contrário, a expectativa realmente foi superada e a torcida do Asa comparece também em grande número aqui no setor visitante. Um fato curioso agora, Alan. Eu não entendi se isso é jiu-jitsu, é MMA, eu não sei. Sei que rolou um bololô danado ali, hein? Entre o camisa número 8, o Trindade, Felipe Trindade da equipe do CSE, com o Iago, atacante do Asa. Houve um desentendimento. Aí agora o árbitro Rafael Carlos Salgueiro vai chamar os dois jogadores, vai conversar com eles, fazer aquela advertência verbal inicialmente. Pode ser que pinte um cartão, mas por enquanto, o que a gente percebe aqui embaixo é uma advertência verbal, viu, Léo? Tá tudo tranquilo, né? A turma do dia de hoje já chegou ali. É clima de clássico, meus amigos. Até numa bola que já tinha sido perdida, resolvido, tinha marcado a falta. Os caras se estranham mesmo. Faz parte do clássico.
Gilmar faz o passo na frente com o Gafrite. Rômulo recomeça na defesa com Edmar Sucuri. Vai pressionar ali o Júnior Viçosa. Você que está no nosso chat no YouTube participando, obrigado pelo carinho. Você que está em Palmeira dos Índios, em Arapiraca e toda a região acompanhando a transição da FAF. E a gente vai trazer para vocês o intervalo, tudo o que rolou na rodada de ontem, né? A vitória do CRB em cima do Murici, o CSA que venceu também, o Cruzeiro. A gente vai trazer para vocês um balanço de tudo que aconteceu nessa segunda rodada. E tem outro jogo acontecendo simultâneo e a gente vai trazer para vocês, é claro, todos os detalhes do jogo de Coruripe e Penedense, que está rolando ainda nessa noite lá no Gerson Amaral. Vem Grafite, vem para matar aqui o CSE, busca a opção Grafite. Felipe Indrade, tem a passagem do Pinheirinho, olha o Felipe, segurou, demorou para fazer o passe, agora sim, ele passa, pode fazer o levantamento, vem Pinheirinho, vai no fundo, bola na área, olha o toque de cabeça! Trindade, passe no Pinheirinho, bola na área, quem? Edinho pra mandar pro fundo do gol, 1-0 CSE, Rafa Brito. Passa do Felipe Trindade, a peça que estava sendo importante na construção ofensiva do CSE, se livrou da marcação, contou com a ultrapassagem do Pinheirinho e o Pinheirinho que desceu sem marcação, o Iago pelo lado esquerdo não fez a cobertura. O Edinho recebe o cruzamento e se antecipa ao Rômulo. Então o Asa teve essa dificuldade porque o Iago não conseguiu acompanhar o Pinheirinho e no meio da defesa o Rômulo vacilou. O Edinho, que é até bem baixo, conseguiu se antecipar e nem pulou tanto. Cabeceou com precisão, 1-0, em um momento que o CSE tinha mais a posse e começava a ameaçar a equipe do Asa. Como cai bem essa camisa 10, o Edinho. Ele brilha demais, Alan, com essa camisa do Tricolor. Foi assim na temporada, aquele jogo aqui, 2022, no Campeonato Brasileiro da Série D. Brilhou demais o Edinho, Alan. É, ele tem uma identificação com a camisa do CSE e aí já virou um carrasco do Asa, viu, ô Léo? Em outras oportunidades ele marcou novamente em 2022. Teve um grande jogo aqui em Palmeira e o CSE venceu o Asa e o Edinho marcou o jogo, foi o melhor naquela partida e volta a marcar pelo Tricolor contra o Asa. Então sai na frente da equipe do CSE para a alegria do torcedor aqui em Palmeira dos Índios e tem muita gente ligado aqui na FAF TV. Daqui a pouco a gente manda uns abraços, viu, Léo? É isso aí, Alan. Muita gente curtindo com a gente, galera. Você que tá no YouTube acompanhando, se inscreve também a gente aí. É muito bacana. É a Casa do Futebol Guerreiro. É a FAF TV levando pra você o Alagoana é Massa 2024. Que festa, meus amigos. Que clima bacana. Viu um Asa ali pra o ataque, vai fazer a proteção. Apenas tiro de meta. O Asa atacava mais, Rafa. Mas quem faz o gol é o CSE. Logo nos primeiros minutos, o Asa pressionou. Depois cedeu a posse de bola para a equipe do CSE. Do ponto de vista tático, o CSE tem a linha de defesa com os quatro jogadores, o Murilo à frente dos zagueiros, Trindade e Claudevan lado a lado no meio campo, o Grafite na esquerda, o Edinho na direita, o Edinho sempre procurando o meio e abrindo espaço para a construção do Trindade, que é a peça principal, o melhor jogador até o momento da partida, construindo bem por dentro nessa equipe do CSE. Entrou muito bem em relação até o Luiz Fernando, que estava machucado, era o titular dessa equipe, desfalque hoje, e aí o Trindade vai até ser difícil tirar ele desse time agora, depois desse bom começo de jogo nesse clássico. É jogo bom, meus amigos, o tempo passa rápido, vamos chegando aí a 20 minutos do primeiro tempo aqui no Juca Sampaio, você curtindo com a gente. E tô sentindo falta do Anderson Feijão no jogo, hein? Falei muito pouco do Anderson Feijão. Vem Paulinho, agora sim recebe ali o camisa 10, Anderson Feijão. Esse que também tem uma identidade grande. Olha o Feijão, jogou na área, corta ali o Ítalo. Vai sobrando com o CSE. Tem que tirar essa bola do perigo, hein? Vem o Grafite, falta do Paulinho, manda seguir o lance ali. O árbitro Rafael Carlos Salgueiro. Vinha para o ataque e vai pintar o primeiro cartão amarelo. Ô, Léo. Vai você? Para o Aleph, camisa número 8 do Asa. Primeiro cartão amarelo da partida. Fez uma falta, pegou com muita força excessiva o jogador da equipe do CSE e pintou amarelo, portanto, para o Aleph, camisa número 8 da equipe do Asa. Ô, Léo, aproveitando para mandar aqui um abraço para o Manuel, lá da equipe do
Talismã Atlético Clube em São José da Tapera, acompanhando a nossa transmissão, viu? E o nosso querido amigo Everton em Arapiraca também ligado, Sérgio Lúcio, muita gente assistindo, todo o estado de Alagoas mobilizado para ver esse clássico entre CSA e Asa, Léo. É isso, com exclusividade aqui na Casa do Futebol Guerreiro, que é a FAF TV. Olha o Tito, sai da marcação, tem muita gente ali na frente dele. Tem falta, manda seguir o lance. O Rony que tem sido o homem responsável dessa marcação do Tito. Tito veio flutuar um pouquinho aqui, recebe ali o grafite. Vem pra cima o grafite, fez o passe no Edinho, no cara que fez o gol. Vem o Gilmar, vem por baixo essa bola. Olha o CSE, defendeu, Bruno! Uma troca de passe envolvente, pim, pam, pum. O CSE vai chegando, Rafa. Pontas do Asa para descerem, para acompanhar as descidas dos laterais do CSE. O Didira nessa jogada até parou o Feijão, que foi fechar o lado direito, e aí ficou no desequilíbrio o Asa por aquele setor. Nesse momento o Asa tem que colocar um pouco mais a bola no chão, está sendo dominado e cedendo espaço nas laterais. Nessa saída de bola dá para repetir aquela movimentação, recusa o Wilson, libera os laterais. Que vontade do time do CSE, recupera essa bola. Sai tocando de pé em pé, Felipe Tindrade. Demorou demais, Júnior Viçosa. E agora tem falta, já é a quinta falta, o Alan, pra cima do Júnior Viçosa. E ele abre os braços, reclama, gesticula ali pra cima do árbitro Rafael Carlos Salgueiro. O Alan. Agora eu fiquei na dúvida se foi a falta no Júnior Viçosa, mas acredito que o árbitro marcou até o toque de mão do Felipe Trindade ali no meio campo e fica sentindo o camisa número 8 da equipe do CSE. Agora, ô Léo, chama a atenção o fôlego dos torcedores do CSE, viu? Nas grandes arquibancadas, os caras não param de cantar desde o início da partida até o momento, nenhum minuto pararam. Esse é o clássico do interior, é o futebol raiz, viu, Léo? É, gente, é bom demais. E você curtindo com a gente na tela da FAF TV nessa quinta-feira, galera. E tem um recadinho pra você. Olha só, a bola tá rolando aqui no Campeonato Alagoa de Massa 2024 e a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. Agora tem falta ali pro Asa. Quem vem pra essa bola? É o Iago, Zé Wilson ou o Anderson Feijão? O cara que tem a sua principal característica, né? Você quer essa batida diferenciada ali, o Anderson Feijão. Pode vir a jogada ensaiada, ali combinado com o técnico Leandro Senna. Autoriza o árbitro. Vem na bola parada Anderson Feijão. Ele ou Iago? É Anderson Feijão, concentrado, com fé no pé. Bateu pro gol, pra fora! Que pancada do Anderson Feijão. Bateu com o lado invertido do pé. Um chute perigoso, Rafa. Tanto nessa equipe do Asa, na bola parada, tem esse poder de finalização, fez aquele gol lá no Ceará contra o Ferroviário. E só repetindo, o que eu entendo que a equipe do Asa precisa fazer mais. Primeiro, ter a posse. Segundo, acionar mais com a bola o Aleph para triangular com o Didira, contando com a descida do Paulinho. Nem sempre o grafite vai acompanhar. E por esse lado esquerdo do CSE, dá para descer com o Gabriel, com o Iago e aí o Feijão se aproximar. Repito, camisa número 5, Murilo do CSE, acho que está um pouco perdido na marcação. Olha o grafite, o ataque é bom do CSE. Vem mais um, finalizou, toca na defesa do Asa e vai para escanteio. Chega a corrida, é lá e cá, não para, meus amigos. É frenético. O Asa começou no 220, o CSE se defendeu, se comportou bem ali na defesa. O CSE conseguiu equilibrar o jogo e abriu o placar. E tem escanteio a seu favor agora com o Edinho, que já se prepara ali para a cobrança. Já cobrado, bola mais atrás com o Pinheirinho. Pode jogar essa bola na área, se apresenta o Gilmar, joga mais atrás. Talvez seja jogada ensaiada. Bola na área, no toque de cabeça, já está marcado o impedimento. Quem estava tocando nessa bola era o camisa 17, o Caio. O Caio apareceu sozinho ali. E atentamente ali a assistente Brigida Cirilo pegou posição irregular do zagueiro do CSE. Vê Júnior Viçosa no ataque, falta para cima dele. Segue o lance, Didira foi desarmado. Sobra com o Anderson Feijão. O ataque do Asa é bom. Prepara ali o Gabriel. Fez o passe do Iago. Sobra com o Zé Wilson. Anderson Feijão agora caindo pela esquerda. Ele vai jogar essa bola na área. Tem um desvio de cabeça. Sucuri soltou. Incrível esse lance. Eu tinha achado, Alan, que tinha sido falta para cima do goleiro do CSE. Da forma que o Júnior Viçosa foi na bola, hein? Tá aí no detalhe para você curtir com a gente o replay. Ele solta a bola e consegue recuperar, né? É, e vai pintar cartão amarelo agora. É para o camisa número 17 do CSE. A princípio foi isso que eu vi aqui, viu, Léo?
O cartão amarelo para o Caio, camisa número 17 do CSE. Vou confirmar aqui com o quarto árbitro, mas fica caído nesse momento o Edmar Sucuri, goleiro da equipe do CSE. Ô, Léo, e é um jogo também de reencontros, viu? Um detalhe é o seguinte, na equipe do CSE, jogadores que passaram já pelo ASA, caso do Edmar Sucuri, camisa número 1, que já vestiu a camisa do Alvinegro, e do atacante Tito, que ano passado também defendeu o ASA na temporada. Jogadores que reencontram, será que a gente vai ter a famosa lei do ex hoje à noite, hein, Léo? É, daqui a pouquinho a gente fala mais um pouquinho, Alan. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Como o Alan estava falando, né? A lei do ex do Tito, jogou na temporada passada. E o Tito já tem um gol na competição, né? Fez um gol de pênalti contra a equipe do Muricy. E o Tito tem se comportado bem, Alan, ali, né? Infiltrado ali no meio da defesa do ASA. Tem dificultado muito também, né? Essa saída tranquila aqui no início da jogada do ASA, Alan. É, exatamente. Como o Rafa destacou, né, a movimentação intensa da equipe do CSE, principalmente pelo lado ali do grafite, do lado esquerdo. Mas nesse momento do jogo, o jogo está paralisado aqui no estádio Juca Sampaio. Atendimento sendo feito ali dentro da grande área ao goleiro Edmar Sucuri, da equipe do CSE. E um momento agora há pouco, que o Leandro Senna, técnico do ASA, chamou alguns jogadores para passar algumas instruções na área técnica, bem como também, né, o técnico Rodrigo Fonseca, da equipe do CSE, que chamou alguns jogadores, passou algumas instruções, corrigiu alguns detalhes de posicionamento, e na sequência a gente vai ter a partida voltando a bola rolar. Já foi feito o atendimento ao Edmar Sucuri, viu, Léo? Vamos pro jogo. Agora sim, tudo tranquilo com o goleiro ali do CSE. Vamos chegando a 28 minutos. De bola rolando para você curtir com a gente aqui na tela da FAF TV. É a segunda rodada do Campeonato Alagoano. Daqui a pouquinho o Rafa vai trazer também pra gente o que tá acontecendo lá em Coruripe também. O jogo entre Coruripe e Penedense, completando essa segunda rodada. E a gente vai falar ainda da vitória do CRB, a vitória do CSE também. Ontem, né, no jogo de ontem. Júnior Viçosa teve um toque ali no rosto do Pierinho. Daqui a pouco o Alan destaca pra gente. Vem o Maza no ataque. Inversão na direita, buscando o Paulinho. Vai brigar por essa bola ali o Didira, na disputa com o Grafite. Melhor pra o Didira, fica com arremesso lateral. Agora sim o Rafael Carlos Salgueiro vai parar o jogo e vai conferir, né, o que aconteceu aqui com o Pierinho. Você tava de frente pro lance aí, Alan. É, eu percebi um toque do Júnior Viçosa, viu, o Léo, sobre o Pinheirinho, ficou caído, camisa número 2 da equipe do CSE, reclama muito do lance, e aqui também tá caído o Tito, atacante, camisa número 9 da equipe do Tricolor, né, coloca a mão no tornozelo esquerdo, sente dores, vamos ver como é que vai se comportar na sequência da partida o camisa 9 da equipe do Tricolor, Léo. Muita reclamação na falta no Pierinho. O Tito também está caído aqui sentindo dores. E vamos para o jogo, meus amigos. Chegando a quase 30 minutos desse primeiro tempo. E CSE continua vencendo o ASA. Arremesso lateral, Paulinho joga essa bola na área. Toca de cabeça ali o Ítalo, tá viva ainda essa bola, Aleph. Vai sobrando com ele, jogou na área. Olha o Viçosa, toca de cabeça o Pierinho. Bola com o Gabriel, amortece no peito, na grama. Vem o Maza. Marcação do Edinho ajudando na recomposição. Trabalha, joga essa bola na área, vai ficar tranquilo ali com o Edmar. Fazendo a defesa. Tem pouca gente, né, do CSE aqui na frente. O Maza vai tentando, Rafa. Vai martelando, vai buscando para um lado e para o outro. Mas está encaixada nessa marcação do CSE. Olha lá, a marcação da equipe do CSE encaixou bem, mas também porque o ASA ainda forçou pouco a equipe do CSE do ponto de vista defensivo. Pelo lado direito, dá para fazer aquela movimentação na saída de bola do Aleph avançar, para avançar em velocidade pela direita e abre o espaço para o Didira pelo meio. Essa foi uma jogada feita lá contra o Cruzeiro na estreia. E aí você coloca o Didira em campo, coloca o Didira para jogar armando pelo lado direito. Tenta armar o contra-ataque o time do ASA. Olha o Caio. Já vai pressionando ali, já está marcado o impedimento do Lennon McCartney. Mas como esse lado direito é forte do CSE, Rafa. Ora Pierinho, ora Edinho. Flutuam muito, né, os dois jogadores por esse lado direito.
principalmente pela armação do Trindade, número 8. Repita, por enquanto é o melhor em campo, tem sido bem participativo na construção e o Edinho vai para o meio, deixa o espaço para o Pinheirinho. O que o Asa pode aproveitar aí? No lado direito do CSE. O Edinho não vai voltar tanto para marcar, não é a característica dele. O Murilo, o volante que está na cobertura por trás do Trindade, também chega um pouco atrasado. Então dá para o Viçosa sair para fazer o pivô nesse espaço do campo quando o Asa estiver com a bola. E agora o Caio, hein? O Caio fez a gentileza de dar essa bola de graça ali para o goleiro Bruno. Vai ser tiro de meta para o time do Asa, que vai sair jogando. Alan? Só confirmando o cartão no lance anterior, realmente foi para o Caio, camisa número 17 da equipe do CSE, viu, Léo? E aí, só para a gente conferir, dois cartões até o momento na partida, para o Asa, o Aleph, camisa número 8, e para o CSE, o camisa número 17, Caio. Rômulo, toca de cabeça, disputa ali no meio, Murilo e Anderson Feijão, Tito na dividida, tem um toque no rosto do Tito, hein? Segue o lance, Grafite. Tem a passagem do Gilmar na esquerda. Acelera o Grafite. Recebe o Gilmar. Ele vai buscar o melhor passo. Tem muita gente na frente dele. Dobrou a marcação. Vai sobrando com o Grafite. Se defende bem o time do Asa. Vai girando para um lado e para o outro. Como dá trabalho esse Grafite, hein? Corre demais. Uma barbaridade. O que corre o camisa 7 do CSE. Caio. Recebe. Tá aberto aqui na direita o Pinheirinho. Se livra da bola. Agora o Caio. Foi pressa com a formação do zagueiro do CSE. Também, mas não só isso. O Murilo, número 5, é uma peça que está em campo muito mais só para marcar. Na saída de bola ele quase não participa. Então se o CSE tivesse mais uma peça ali para sair jogando, o Caio estaria aberto na direita, o Murilo centralizado daria a opção de passe. E aí não precisaria fazer a ligação direta para o Pinheirinho e aí perdeu a posse. Toca de cabeça, Murilo. Recebe Edinho. Falta para cima dele. Falta dura agora do Gabriel. Com o Aso você tem médico online 24 horas. É, galera. Sorteio de 50 mil todo mês. Descontos em cashback em milhares de estabelecimentos e muitas vantagens. Acesse azulbeneficios.com.br e peça já o seu. Vamos chegando a 32 minutos de bola rolando nesse primeiro tempo. Um para o CSE, zero para o Asa. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Na dividida, o Tito queria falta. O árbitro Rafael Carlos Salgueiro manda seguir o lance. E acelera o jogo o goleiro Bruno, buscando o Juvenil Viçosa. Ele faz o domínio, faz o giro pra cima do Caio. Tem qualidade do Júnior Viçosa. Ele vai pra cima, busca uma opção, tenta jogar na área. Antecipa bem ali o Caio. E evitando o que seria o ataque do Asa. Movimento Anderson Feijão. E o Edinho é aquele jogador que joga junto com a torcida também. Né? Jogador que deixa a torcida pilhada, animado, camisa 10 do CSE. Arremesso lateral pro Asa. Olha o Viçosa na área, tenta fazer o giro. Chega o Caio, vai sobrando. Felipe Trindade, está jogando o Claudevan. Tique-taca do CSE. Recuperação, Zé Wilson na dividida. Falta para cima dele, segue o lance. Acelera o jogo, Claudevan. Recebeu o Grafite, tem a passagem na ponta do Gilmar. Recebeu, vem Paulinho na marcação. Olha o CSE, vem para cima. Paulinho limpo na bola. Se recupera bem o time do Asa. Arremesso lateral ali com o Gilmar. E o Gilmar troca gentilezas ali com o Paulinho, né? Ele recomeça mais atrás com o Ítalo. Vai começar o jogo lá atrás com o Caio. Pressiona ali o Anderson Feijão. Erra o passe, faz a falta ali o Caio. O Caio já tem o cartão amarelo, hein? Então tem que ficar um pouco na dele ali, precavido, porque numa dessa aí toma o cartão, o segundo cartão amarelo e vai expulso, Rafa. É cintura dura. No jogo de corpo aqui do Viçosa ficou perdido. Então dá para o Asa explorar isso aí. Aproximar mais o Viçosa como um pivô saindo pelo lado esquerdo do campo. E a cara lança, Alan. E o técnico do Asa, Leandro Senna, pede para que o time pressione mais a saída de bola da equipe do CSE. Adiante a marcação, viu, Léo? É, pedindo pro time do Asa sair, porque vai perdendo o jogo, né, fora de casa. E não consegue criar muita coisa o time do Asa. Então, tá aí na informação do Alan. Que o Leandro Senna pede que o time saia lá de trás
e tenta buscar alguma coisa lá na frente. Edinho, com esse penteado no estilo, o Edinho, camisa 10, autor do único gol da partida. Murilo, movimenta com o Ítalo, fez o passe na esquerda, forçou demais, recebe o Grafite. Joga muita bola, camisa 7, Grafite, Claudevan, fez o giro, boa bola, olha o Grafite, foi pro X1, fez o balanço, mas movimentou. Claudevan tenta jogar na área, chega Rony mandando para longe. Vem Rony na dividida com o Caio. Pinheirinho domina, amortece na qualidade. Caio, Edinho, boa troca de passes, foi assim que saiu o primeiro gol. Olha o Edinho, boa bola, falta para cima dele. O time do CSE tá solto em campo, Rafa. Uma vez, chegou estabalhoado e fez a falta. Agora, só observação em relação a essa equipe do CSE, por esse começo, por volta dos 35 minutos de partida, o Rodrigo Fonseca já começa a encaixar mais esse meio campo, porque contra o Muricy, o Edinho jogou por dentro junto ao Luiz Fernando e só um volante por trás, e a equipe não conseguiu construir nada. E aí o Edinho jogando aberto, ele tendo o Trindade e o Claudevan por dentro como os volantes, os médios por ali, a equipe já consegue trabalhar mais a bola e não fica tão exposto defensivamente. Então, aos poucos, o Rodrigo Fonseca está encaixando essa equipe do CSE. Boa falta para o time do CSE, na bola parada é o Gilmar. Na expectativa, preocupação para o goleiro Bruno. A bateria antiaérea está ali na área, o Caio, está o Rômulo, o Murilo, são excelentes cabeceadores. Tem o Tito na referência, tem o Gilmar na batida, bola na área, olha o desvio, pega o Bruno! Excelente defesa ali do goleiro do Asa, bola perigosa, essa é aquela bola bandida, né? Se alguém toca nela, não é um problemaço ali para o goleiro do Asa. Teve um leve desvio ali, o Bruno fez a defesa. Vem o Tito. Ataque do CSE, pra cima do Didira. Tito, é 3 contra ele. Ficou Didira. Se vira ali o Tito, não é muita do Tito fazer isso aí. Mas vai ganhando o metro, vai ganhando espaço ali o camisa 9 do CSE. A gente vê o Rodrigo Fonseca aqui jogando junto com o time, né? Bem próximo, Alan. Muito participativo, Alan, o técnico do CSE. Muito agitado, conversa muito com os jogadores, pede muita intensidade. O Rodrigo não para um minuto sequer na área técnica, viu, Léo? Edinho, encurtaram o espaço dele, mas se vira ali o camisa 10, o Edinho achou o passe. Claudevan passou, vai sobrando, recuperação, vai tentando sair da bola ali o Aleph. Vai carregando o piano o Aleph, pressiona o Claudevan. Já tem cartão amarelo o Claudevan, hein? O Claudevan não, perdão, o Aleph, camisa 8 do Asa. Rony. E agora, Rafa, me chamou a atenção desse lance do Rony, né? Ele abre os braços buscando uma opção, né? O que é que eu vou fazer com a bola? Vou dar um chutão lá pra frente? E aí o Zé Wilson demorou a perceber que ele tinha que recuar para dar a opção de passe e liberar os laterais. O Asa, em quase 40 minutos, poucas movimentações ofensivas. Tá em um dia mal, o Didira apareceu pouco. E também tem um detalhe, a pressão da marcação do CSE na linha de meio tá funcionando. Então acaba dificultando. Mas o Asa tá apresentando poucas movimentações nessa construção ofensiva. Paulinho recebe, vai carregando a bola, o Paulinho na direita, faz o passe do Anderson Feijão. Olha o Paulinho, bola na área, olha o Viçosa, sucuri, olha o Viçosa, queria o pênalti. Manda seguir o lance, afasta essa bola ali como pode o Edinho. Mas o Paulinho agora finalizou e demorou um pouquinho, né? O Edmar Sucuri para fazer a tomada de decisão e da defesa, o Rafa. Oh, saindo chutando, né? Tentando o corte e o Viçosa simulou, né? Cartãozinho aí caberia bem para o Rafael, para o Viçosa, o Rafael Carlos poderia sim aplicar. Viçosa caiu ali de maduro, né? Não teve nada com o Viçosa, mas um primeiro tempo muito carente do time do Asa, produziu muito pouco. Tá aí na tela para você curtir com a gente. A finalização, Viçosa foi para a bola, né? Teve um toque ali do Edmar Sucuri, tocou no Júnior Viçosa e na sequência ele caiu sozinho. Nada a marcar o que diz o árbitro Rafael Carlos Salgueiro. Boa bola do Feijão, Paulinho tenta dominar, chega na marcação, o duelo tá bom. O Grafite se torna mais um homem de marcação nessa recomposição, daqui a pouquinho o Rafa destaca. Anderson Feijão fez o passo, foi para um dois, se apresenta, marcação dura para cima dele. O Grafite é aquele homem que cai pela esquerda, Rafa, mas o CSE atacando o Grafite dá profundidade. E sem a bola, se torna mais um homem de marcação, ajudando o Gilmar na recomposição. E precisa, até porque pelo lado direito, o Edinho não vai fazer tanto essa movimentação.
Então o Grafite precisa fechar pela esquerda, que aí completa a linha defensiva no meio de campo na hora que a equipe do CSE estiver mais recuado no seu campo de defesa. E um detalhe, o Anderson Feijão começando a chamar a responsabilidade. Em um dia onde o Didira está abaixo, o Feijão está começando a tentar as movimentações para aparecer, para dar um ímpeto nessa equipe do Asa, que está criando muito pouco. Vem na bola parada o Anderson Feijão. É o ataque para o Asa. Chega no finalzinho do primeiro tempo. Vem bola na área, passou livre essa bola. Apenas tiro de meta. Vamos dar um forte abraço aqui para o nosso querido. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Trazendo o destaque nessa falta aí do Anderson Feijão. Pegou muito mal na bola, apenas tiro de meta. Vai ser cobrado ali pelo Edmar Sucuri. Mandar um forte abraço aqui para o Denis Silva, sempre acompanhando a gente também nas nossas transmissões. Um abraço para você, para o Viderlan, aos nossos amigos, o nosso querido Felipe Lima também. Sempre está conosco trabalhando, junto, parceiraço. Um abração para essa galera. Alô, Walter, Jacaré também, sempre ligado. Olha o Edinho, recuperação do time do CSE. Tem pressão para cima dele. Marcação do Alf. É muita gente na caça ao Edinho. Recupera o Asa, é o Alef, limpa na bola o Alef, vem pra cima, fez o passe, Júnior Viçosa sai da referência, marcação do Caio pra cima dele, é o Avio Negro no ataque, vem ele, Anderson Feijão fez o passe no meio com o Zé Wilson, boa bola, Rony, o Rony pede, né, que o Paulinho passe ali, dê profundidade, 40 minutos desse primeiro tempo, um pro CSE, gol marcado do jogo, foi pelo Bedinho, depois de linda jogada do Felipe. Bola no Pinheirinho, bola alçada na área e um toque de cabeça Edinho para tirar o goleiro Bruno. Vem Rômulo, já aperta na marcação ali o time do CSE. Força o Zé Wilson, dá um chutão aqui na frente. Olha o Asa no ataque, Iago fez o passe! Passa por todo mundo essa bola! Boa chance para o Asa, Rafa. Consegue fazer uma boa organização ofensiva, trabalhar bem na construção. E a dificuldade do Edinho na recomposição. Perdeu pelo alto, deu espaço nas costas. Léo. É você, Alan. Daqui a pouco o Wesley no time do Asa, viu? Já está no aquecimento aqui, viu, Léo? Vem bola na área, olha o Paulinho, tem o desvio. Afasta o Ítalo. Tava batendo cabeça ali o zagueirão. Olha o Tito na disputa. Vem um Rony limpo, tranquilo. Tava na sobra o Rony. Joga muita bola o camisa 15 do Asa, hein? Ótimo zagueiro, Rony. Boa jogada do Gabriel, fica sem opção o Gabriel. Ele faz o passe, recebe Iago. Didira, foi para um dois, tique-taca. Vem Iago, falta para cima dele, segue o lance. Tem liberdade, Gabriel jogou na área, toca de cabeça para longe o Ítalo. Sobrou ali com o Edinho, furou. Vai sobrando com o Feijão. Tenta buscar o jogo o Feijão, tenta aparecer mais um pouco, camisa 10 do Asa. Espera muito o torcedor alvinegro. E o Tito tá caído, hein? Daqui a pouquinho o Alan traz a informação. Mais uma vez o Tito tá caído. Iago, Didira, recebe, recupera, Pinheirinho, afasta, vai sobrando com o Claudevan. Sai mordendo o time do Asa, dividida, Anderson Feijão. E agora, hein? Uma tesoura do Anderson Feijão. Ô, Léo. Agora sim, tem tocação, portanto, pro Anderson Feijão, camisa número 10 do Asa, e só reforçando aqui, que o Leandro Senna havia chamado o Wesley, camisa número 20, chegou a bater um papo com esse jogador, mas aí o Wesley colocou novamente o colete e continuou a sessão de aquecimento. Já pode ser um indicativo de mudança do Leandro Senna no intervalo. Quem vai sair, ainda iremos saber, mas é bem provável que o Wesley seja uma novidade no Asa após o intervalo, viu, Léo? É, já vai dando sinais, é, que não tá gostando nada desse primeiro tempo aí o Leandro Senna. Caio, recomeça com o Edmar Sucuri, vai pressionar o Anderson Feijão, forçando o goleiro, dá um chutão aqui na frente. Toca de Léo. Cabeça, Zé Wilson. É você? Mais 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49. Ficou de bom tamanho, né, Rafa, por tudo que aconteceu nesse primeiro tempo. Teve uma parada de maior tempo, foi aquele atendimento do Sucuri. Então, 4 minutos tá bem justo. Saiu na dividida, vai sobrando com o Grafite. Aparece na esquerda o Gilmar. Pressão do Didira para cima dele. Recupera o Asa. Alef. Olha o Didira. Falta dura para cima dele.
E agora vai usar o mesmo critério, Rafa. Ou não, né? Essa falta ali do Claudevan. É que naquela o Feijão acertou e nessa o Didira acabou não sendo acertado. Mas para o Asa, nesse momento, acho que é construir pelo lado esquerdo. É onde o CSE apresenta um pouco mais de espaço na sua defesa. Iago. Vai chegando o Asa. Boa bola. Anderson Feijão fez o passe. Olha o Viçosa na área. Bateu! Foi travado. Já está marcado o impedimento. O Asa chegou. O Anderson Feijão achou o passe. Talvez tenha demorado um pouquinho o Júnior Viçosa para finalizar. Mas você vê aí no detalhe, recebe Feijão, fez o passe, o Viçosa chegou chutando ali, perna esquerda, mas agora o Caio chegou certinho, né? Para evitar o que seria o gol de empate do Asa. Mas é bom ressaltar a construção, foi pelo lado esquerdo. E aí contou com o Iago se deslocando para o meio e não teve cobertura. O Murilo não chegou a tempo e o Felipe Trindade deixou suas costas expostas, não acompanhou na marcação. Então é por aí um caminho que dá para o Asa explorar, contando com a aproximação do Viçosa saindo para fazer o pivô. Vem o Edinho aqui com todo o gás, tentando pressionar o Rômulo. Ele amorteça jogando ali com o Gabriel. De pé em pé, vai tocando o time alvinegro. Temos aí pouco mais de 3 minutos e meio para ser jogado ainda. Nesse primeiro tempo, o CSE vai vencendo por 1-0 o time do Asa. Com Azo, cartão é benefício de montão para você. Acesse azobenefícios.com.br e peça já o seu. Olha o CSE, Edinho, pra cima. O Tito parece que não tá conseguindo mais entregar. Talvez tenha sido aquela lesão que ele sentiu, né? Fez o movimento. O Tito parece que não tá aguentando muito ali. Rômulo. Muita demora para essa saída de bola do time do Asa. Agora recebe Rômulo. Virou até o Rony. Aparece Paulinho. Paulinho vai dando ali, né? Pedindo a movimentação, tá muito preso na marcação ali o Anderson Feijão, também o Aleph não consegue aparecer tanto. A gente vê agora caindo por dentro o Paulinho e o Didira é quem tava lá do lado direito. Então vai ser difícil, né, o Didira correr atrás do grafite, que corre uma barbaridade. Arremesso lateral para o Asa, para o torcedor que tá em casa vendo o Asa nessa situação, tá bem abaixo do que ele viu, né, no primeiro jogo do Asa, o Rafa. As jogadas funcionaram, o lado esquerdo com o Iago, Feijão, as ultrapassagens do Gabriel funcionaram. E hoje está bem abaixo. Agora só um detalhe, já nesse final do primeiro tempo, a equipe do CSE baixou um pouquinho o gás. Aquela intensidade já diminuiu. Então resta ver como vai ser a volta para o segundo tempo. Murilo, Claudevan de primeira, toca de cabeça o Gabriel. Faltou um pouquinho de habilidade agora para Rodrigo Fonseca, hein, Alan? É, rapaz, faltou mesmo, viu? Mas ele tá tão agitado, viu, que a gente perdoa, viu, Léo? E o Rodrigo Fonseca é pé quente, né? Vai vencendo aí o Asa, venceu pela Série D também, quando encarou o Asa. Né? É pé quente o treinador tricolor. Murilo vai gastando o tempo possível. Ali o time do CSE forçou demais o passe ali, o Rômulo. Olha o Gilmar. Se apresenta Claudevan, pega bem de fora da área. Edinho recebeu, preparou Edinho, demorou demais. Agora sim, bateu pro gol pra fora. O Edinho puxou pra direita, puxou pra esquerda, pra um lado e pro outro, fez o balanço e bateu de esquerda. De esquerda, o Rafa. Partida bem melhor do que foi na estreia. Contra o Muricy ele apareceu muito pouco, foi uma peça nula na equipe. E hoje com o gol e aproximação pelo lado direito, já faz um bom jogo. O camisa 10, o autor do gol nesse clássico aqui em Palmeira. E agora chega a mancha negra ali do Asa, chega fazendo barulho e ocupando aquele espaço que está destinado à torcida. Olha a bola na área de Massucuri! Fica com ela para fazer a defesa, essa aqui pode ter sido a última desse primeiro tempo. Finalzinho, estamos por conta ali do árbitro Rafael Carlos Salgueiro. E um número bacana do torcedor do Asa também marcando presença nessa noite em Palmeira dos Índios. A festa nas arquibancadas é o futebol guerreiro. A gente vê aquela torcida, né, animada, festejando, como o Alan destacava, né, que a torcida do CSE não parava. A torcida do Asa também sempre incentivando e apoiando. Tilmar, grafite,
Foi para um 12, vem o grafite. Boa bola, Claudevan. Manda seguir o lance ali o Rafael Carlos Salgueiro. Momento em que ela apita. Final do primeiro tempo. As informações aí de baixo, Alan. Ô, Léo, a gente aguarda jogadores para poder recebê-los aqui próximo à área técnica, para que a gente possa ouvir o destaque de cada time nesse primeiro tempo. A gente vai ouvir do CSE o Edinho, autor do gol da vitória parcial do CSE por 1-0. Belíssimo gol de cabeça do Edinho, né, após o cruzamento do Pinheirinho. E o Júnior Viçosa, da equipe do Asa, né? A gente vai ouvir aqui o Edinho já. Camisa número 10 da equipe do CSE. Edinho, importante marcar no clássico. Que avaliação você faz dessa vitória parcial do CSE? Boa noite. Com certeza, né? Graças a Deus. Tive a oportunidade de fazer mais um gol no clássico com a camisa do CSE. É bom, o grande. Equipe, eu estou muito diante da equipe do Asa. Agora é manter o foco, manter a mesma pegada para a gente sair com a vitória hoje. Tem sabor especial marcar gol no clássico? Sim, vai para toda a minha família, né? Vai para o meu irmão Danilo, que está nos Estados Unidos, né? Meu amigo, irmão. E para a guria aí, para a Pamela aí, que eu tô. Esse vai especialmente para ela. Tá, ok, obrigado, Edinho. Parabéns pela vitória parcial, parabéns pelo gol, viu? Sim, com certeza. Agora é manter o foco aí, ouvir o que o professor Rodrigo tem a dizer, pra gente voltar ligado no segundo tempo e sair com a vitória hoje. Obrigado, Edinho. Tá aí, portanto, Léo, amigos da FAF TV, do Asa, ninguém quis falar, né? Todo mundo desceu rapidamente para os vestiários. Pelo lado do Asa, o clima não está tão bom assim, a equipe está perdendo, não faz um grande jogo. Enfim, o técnico Leandro Senna vai ter muita conversa com os atletas nesse intervalo e pode pintar novidades no Asa para o segundo tempo. Pelo que a gente percebeu, aqui no finalzinho do primeiro tempo, o atacante Wesley já está na sessão de aquecimento, tirou o colete, conversou com o Leandro Senna e pode ser novidade no time alvinegro para a segunda etapa. Mas, por enquanto, vai dando tricolor aqui de Palmeira, 1-0 CSE, Léo. Bom, o Alan trazendo as informações aí, a entrevista com o Edinho. Enquanto a gente vê ali, né, um tumulto, né, início de tumulto ali, né, na porta do vestiário ali, né, que dá acesso ao túnel, Rafa. A gente vê uma movimentação. Bom, Rafa, o primeiro tempo bastante movimentado. Edinho foi o destaque desse primeiro tempo. Vamos para um rápido intervalo, dá uma pincelada aí e vamos para o intervalo, Rafa. CSE foi muito intenso, teve o Trindade fundamental na construção, contando com as ultrapassagens do Perinho, por ali saiu o gol, mas um detalhe, no final do primeiro tempo aqui perdeu o fôlego, então vamos ver se vai manter essa intensidade do CSE, que foi importante para pressionar a saída de bola do Asa, não deixou o Asa criar. E a equipe do Leandro Senna, pouco inspirada na construção ofensiva, poucas movimentações e por isso ameaçou pouco, só teve uma boa chance. Então a equipe do Asa precisa um pouco mais de intensidade, mais fôlego, ter mais intensidade nessa construção e mais movimentações. A princípio pelo lado esquerdo, por ali o CSE apresenta um pouco mais de problema, deixa mais espaço. Bom, a gente vai para um rápido intervalo. Na volta do intervalo a gente fala da rodada de ontem, né? Dessa segunda rodada, vitória do CRB, vitória do CSA. E a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta em definitivo para mais 45 minutos de CSE 1, Asa 0. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Ô, seu Adalberto, tudo certo? Aqui, ó, melhor ataque vai jogar com a melhor defesa aí. O que que eu faço agora? Ambos marcam. Mas tá dizendo que um dos times é a melhor defesa. Você entendeu certinho? A melhor defesa é o ataque. Jogo acima de 1,5, hein? Seu Adalberto, vou na tua, hein? E se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Podia ter dito 0-0. A fruta de verdade, da natureza, para sua mesa. Conheça os sucos Maratá. Ingredientes selecionados, sem conservantes, o mais puro sabor. E mais de 10 sabores deliciosos. Todo dia,
tudo de fruta, pra todo momento. Maratá, pior que há. Prazo é mais vantagem, como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. É o completão, é o completão, é o completão. O melhor do Brasil é o cartão Azul, meu irmão. Trabalhador sofre descarga elétrica ao se aproximar da rede com... Esse ano, 350 pessoas já perderam a vida em acidentes com energia elétrica no Brasil. Elas ainda podiam estar com suas famílias. Por isso, fique atento aos riscos e perigos com energia elétrica. Faça como José. Ao fazer uma obra, mantenha a distância de 3 metros da rede. Equatorial. Pela sua segurança hoje. Pelo futuro, todo dia. Você que se liga na FAF TV, estamos de volta aqui no estádio Juca Sampaio. Você ligado com a gente. Rafa, ontem tivemos dois jogos na rodada de ontem e vamos falar um pouquinho de tudo que aconteceu ontem no jogo do CRB, no jogo do CSA. Tivemos a vitória do CRB no Rei Pelé diante do Muricy e a vitória do CSA fora de casa, vencendo o Cruzeiro, que começa muito mal o Campeonato Alagoano. Rafa. Começando pelo jogo lá de Arapiraca, uma vitória importante do CSA com Marcelo Cabo. E dá uma reação, uma melhora nítida, principalmente no primeiro tempo, da equipe construiu a vitória, um CSA bem mais participativo, os dois volantes se apresentando para o jogo, dando opções, e um CSA intenso, bem diferente dos dois primeiros jogos, contra o Iguatu e contra o Coruripe. No lado do Cruzeiro, uma equipe que precisa reforçar. Demonstrou algumas dificuldades no ataque, criou pouco e até quando criou não conseguiu aproveitar. Então é a equipe que para esse momento da competição precisa, acredito, ir ao mercado para trazer mais peças ofensivas. Puxando para o lado do CRB, um jogo onde a equipe joga no Rei Pelé, tem a vantagem do gramado, que isso pesa muito em relação às partidas quando é no interior. E fez um 1-0 contra o Muricy, que teve muitos desfalques e apresentou um bom futebol contra o CSE. Então, até o momento, está nada muito longe do esperado. Acho que o Cruzeiro é que está um pouquinho abaixo. Esperava só um Cruzeiro um pouco mais competitivo. E é claro, a dificuldade por não ter uma Série D, isso dificulta na montagem do elenco. Mas na média, ainda não teve nenhum resultado tão anormal ou uma equipe produzindo tão abaixo. Quem estava abaixo era o CSA. Mas aí com a vitória, uma boa atuação contra o Cruzeiro, já dá uma resposta diante do que foi o começo de temporada contra o Iguatu e contra o Coruripe. Já a equipe do Muricy ontem teve muito... Ontem a equipe do Muricy teve muitos problemas de lesões, né? Moraes lesionado, Palácios, o próprio Matheus Sabiá, o Dinda, Ramon. Então são muitos desfalques do Muricy também para esse início de temporada, né? Vai ter um tempo curto aí para recuperar esses jogadores e tentar, né, ficar melhor colocado nessa classificação. E não vai ser nem domingo, não vai ser nem domingo agora, é só dia 3 de fevereiro. Então vai ter esse tempo para recuperar essas peças importantes. Você pensar uma equipe do Muricy sem Dinda e Moraes já descaracteriza o meio campo. E aí perdeu o Sabiá, que entrou justamente na vaga do Moraes e fez aquele golaço. Então os desfalques dificultaram bastante essa equipe do Muricy ontem. Mandar um forte abraço aqui para o nosso querido Elton Santana, que está lá na cidade de Flecheira, sempre ligado aqui nas nossas transmissões. E hoje, né, esse jogaço aqui, audiência máxima. Mandando um forte abraço para toda a galera que está com a gente aqui no nosso chat, no YouTube, participando, interagindo com a gente. A gente deixa o nosso muito obrigado, né, Rafa, para toda essa galera que está aí, né, participando com a gente. Vamos agora trazer para vocês na tela aí, você que está em casa acompanhando a gente, os melhores momentos de tudo que acontece nesse primeiro tempo. Rafa, vamos acompanhar juntos. Anderson Feijão jogando essa bola na área, teve um toque de cabeça ali e foi para fora, sem nenhum perigo para o goleiro Edmar, Rafa. Parecia até que o Asa
teria facilidade para chegar por esse lado esquerdo. Teve essa falta do Anderson Feijão, mas não foi isso. O retrato do primeiro tempo foi um Asa que começou atacando, depois deu a bola para o CSE e não conseguiu retomar a intensidade. A gente acompanha esse lance pelas chegadas do lado direito do CSE. O Trindade na construção, contando com as ultrapassagens do Pinheirinho, foi um lado forte. Então, a equipe, no momento do gol, que a gente observa agora, essa ultrapassagem do Pinheirinho fundamental. E uma observação, a equipe do CSE na estreia teve dois meias por dentro e só um volante. Hoje começa com três volantes, tem força de marcação e tem saída de bola. O Trindade possibilitou isso. Então o Rodrigo Fonseca já começa a arrumar essa equipe. E o Edinho, que começou contra o Muricy por dentro, pelo meio, joga aberto. Então a equipe do CSE não perdeu força de marcação, não perdeu presença no meio. Tá aí o lance pra você na tela, aí um detalhe da jogada. O Trindade faz o passe e jogou com uma luva ali, o Pinheirinho na cabeça do Edinho. Bem pequenininho, desvio pra matar o goleiro Bruno. O Rafa. E o detalhe, o Rômulo. Partiu atrasado, perdeu na velocidade e o Edinho saiu na frente. Contra o Altos, ele já tinha dado algumas falhas nesse sentido. E hoje saiu o gol. Foi punido de uma maneira mais pesada. Tá aí o Anderson Feijão na bola parada, foi aquela falta que a gente falou, né, que levou muito perigo. O Anderson Feijão que tem muita qualidade nessa batida, ele bate com o lado invertido do pé, é bem diferente, né, essa batida do Anderson Feijão. Foi assim que ele fez, aquele golaço contra o Ferroviário e teve essa chance de falta a longa distância. E o Feijão foi a peça que tentou aparecer mais. No momento que o Asa estava mal, sem conseguir criar, ele se movimentava pelo lado direito, pela esquerda, chamava o jogo. E assumindo a responsabilidade que o Didira hoje não está conseguindo. O Didira está até um pouquinho abaixo nesse meio campo do Asa. Daqui a pouquinho as equipes estão voltando para o gramado. A gente manda um forte abraço para toda a galera, Rafa, que sempre está com a gente, interagindo, participando, se inscrevendo no canal da FAF TV. É muito bom, galera. Aproveita também e segue o Instagram da FAF TV, né? Lá você vai saber a arbitragem dos jogos, os melhores momentos, craque do jogo, todos os bastidores que rola do futebol alagoano, você acompanha no Instagram da Casa do Futebol Guerreiro, que é a FAF Alagoas. Você curtindo ainda alguns momentos aí do primeiro tempo. O Edinho, um jogador muito agudo, tem sido bem diferente daquele Edinho que a gente viu. Tô sentindo falta do lado do Asa, do Anderson Feijão, que não conseguiu ainda mostrar o Anderson Feijão, que espera o torcedor alvinegro. E o Didira hoje também não tem sido aquele Didira decisivo, que busca o jogo, que propõe a jogada e que arma o contra-ataque do Asa. Rafa. De uma maneira geral, a equipe do Asa está muito lenta na organização ofensiva, demora a iniciar. O Zé Wilson, na hora de recuar entre os zagueiros, demora. O Aleph pela direita não está conseguindo avançar tanto e até pendurado com cartão amarelo dificulta na hora do Aleph precisar marcar, já amarelado. E na hora que o Asa tem a bola na sua defesa, não está tendo velocidade. E além de não ter velocidade, pouca movimentação. Repito, contra o Cruzeiro, o Zé Wilson rapidamente recuava, liberava os laterais, o Iago conseguia aparecer pelo meio, contava com a presença e a aproximação do Anderson Feijão. E no lado direito, o Aleph ultrapassava pelo lado do campo, avançava, puxava a marcação e o Didira aparecia com liberdade por dentro. E essas movimentações que funcionaram no domingo, hoje não estão se repetindo. E aí por isso o Asa conseguiu criar muito pouco. E aí o Didira está bem abaixo, o Feijão não conseguiu aparecer tanto. Acho que a peça que conseguiu fazer alguma coisa a mais nessa equipe do Asa foi o Júnior Viçosa, saindo para fazer o pivô no lado esquerdo de ataque e direito defensivo do CSE. Rafa, eu trouxe a informação na primeira rodada do Campeonato Alagoano. Asa e Muricy e Asa, que esse era o Campeonato Alagoano mais equilibrado. E a gente está vendo isso, né? A equipe do CSE mostrando sua cara, a equipe do Muricy, o Asa, Coruripe, Penedense. Então tem sido um campeonato, vai ser um campeonato muito equilibrado, né? A gente fala muito, né, de CSA, de CRB, mas dos times, né, do segundo, terceiro escalão ali, vai ser bem equilibrado esse Campeonato Alagoano. Não vai ter aquela equipe que vai disparar demais, né? Acredito que se tiver alguma equipe que consiga desgarrar um pouco mais, seja o CRB, pela força do elenco. O CSA largou atrás, começou mal e está mudando tudo agora, então se tiver uma equipe que desgarre um pouco, seja o CRB pelo nível técnico. Um jogo que é importante para ficar de olho, Coruripe e Penedense, porque a gente vai ter
uma noção maior do que eles vão conseguir brigar na competição. Se é lá embaixo, se é no meio da tabela, só para permanecer, ou se vão conseguir brigar lá em cima. Então esse jogo Coruripe-Penedense é até importante nesse sentido. Alan, alguma informação aí da beira do gramado, alguma novidade? Olha, Léo, a gente aguardando somente ver se vai pintar alguma novidade na equipe do Asa, do CSE. Os jogadores do CSE vão retornando para o gramado, a princípio nenhuma mudança. No Asa a gente percebe a movimentação, um indício de que o Leandro Sena iria mudar no finalzinho do primeiro tempo com a entrada do Wesley, mas acho que ele segurou um pouco essa mudança e deve permanecer com a mesma equipe que terminou o primeiro tempo. No CSE também, nenhum indicativo de mudança no intervalo. A expectativa é de um segundo tempo muito emocionante aqui no estádio Juca Sampaio, em Palmeira dos Índios. E só reforçando, viu, Léo, que o público é excelente aqui à noite. O povo de Palmeira, que é apaixonado por futebol, comparece em peso, lota o Juca Sampaio. E a galera de Arapiraca, que é pertinho aqui de Palmeira, né? As duas cidades são irmãs aqui no Agreste, também veio com força. O torcedor do Asa também, que é apaixonado pelo clube, pelo Alvinegro, não deixa de comparecer nesse jogo. E quem não está aqui presente está assistindo certamente pela FAF TV, viu, Léo? É ligado na Casa do Futebol Guerreiro, né? A gente transmitindo para vocês todos os jogos, muito bacana. A gente vê aí a chegada do time do Asa, do time do CSE também, tudo pronto para a gente rolar a bola nesse segundo tempo. Ainda teremos o craque do jogo, Alan, a votação, né, durante esse segundo tempo do craque do jogo, desse grande clássico. Com certeza, viu, Léo? Vamos lá, esperar para ver quem é que vai se destacar nesse segundo tempo. Tudo pronto aqui para a bola rolar para o segundo tempo. De 1 para o CSE, 0 para o Asa. As duas equipes sem nenhuma modificação, né? Como trouxe a informação o Felipe, o Alan. E vamos para o segundo tempo. Ajustando o relógio ali, o Rafael Carlos Salgueiro. Conferindo jogadores de campo para autorizar o início desse segundo tempo. De bola rolando para você aqui na FAF TV. Torcida do Asa marcando presença e fazendo a festa. Bola rolando no segundo tempo para você curtir com a gente aqui na tela da FAF TV. Ítalo, um chutão aqui na frente, toca de cabeça o Rony. Anderson Feijão tenta o passe de primeira, recupera bem ali o Claudevan, joga mais atrás, afasta o Caio, não quer se complicar. Tá chegando o Gabriel, toca de cabeça, amortece ali Zé Wilson, já faz a ligação buscando o Viçosa. Dividida ali, ficou um sanduíche ali o Zé Wilson. De tira, recomeça o Aleph. Recomeça ali atrás o Aleph com o Paulinho. De tira, faz o giro. Toca do lado com o Rony. Girando essa bola até o Rômulo, trabalhando na perna esquerda. Se apresenta ali na frente o Ítalo. Ele prefere recomeçar mais uma vez com o Rony. A gente vê apenas o Tito, né? Mais avançado aqui na frente. E todo recuado o time do CSE. Paulinho fez o passe. Aleph está usando essa toquinha, porque levou uma pancada na cabeça. Tentou a finalização ali o Paulinho. Não esperava essa finalização não, o Edmar Sucuri. Paulinho surpreendeu ali o goleiro do CSE. A gente já viu o Anderson Feijão um pouco mais adiantado, o Didira também. Mais recuado ali atrás tem o Zé Wilson, né? Ficando ali como o primeiro volante e avançando mais um pouquinho o Aleph. O Didira recua mais um pouquinho. E vem tiro de meta para o CSE. De Massucuri. E na dividida, Claudevan e Zé Wilson. Limpo na bola. Toca de cabeça, Ítalo. Murilo recomeça ali com o Caio. Não é muita do Caio de sair jogando, não, né? O zagueiro Caio é aquele zagueiro que não brinca em serviço. Toca de cabeça ali de cabeça o Gabriel. E o Lennon McCartney pegou no toque de cabeça ali do Edinho. Aqui é a Casa do Futebol Guerreiro. A FAF Alagoas, a FAF TV. Caio, de cabeça com o título, dividida com o Rony, queria falta no peito, na grama ali Murilo. Tenta acelerar o jogo com o Grafite, toca de cabeça Paulinho. Tem falta no Paulinho. Teve um toquezinho ali, né, Rafa, do atacante Grafite para cima do Paulinho. Até sem tanta intenção, e aí o Paulinho acabou caindo. Mas chamou a atenção a movimentação anterior na saída de bola. O Paulinho ficou junto aos zagueiros e liberou o Aleph na direita. Então já é uma variação. O Asa já tentando fazer alguma coisa diferente, mais movimentações ofensivas nesse segundo tempo.
Ô, Léo. É você? E agora quem dita o ritmo nas arquibancadas é a torcida do Asa. A torcida do CSE fica em silêncio nesse momento e a torcida do Asa explode a garganta, viu, Léo? É uma marca, né, dessa torcida, onde vai fazendo a festa, faz muito barulho, a torcida muito presente, a torcida do Alvinegro. Anderson Feijão, boa bola, Aleph, tenta de primeira, recuperação, Claudevan. Felipe, Murilo, sai jogando, mais atrás, Ítalo joga lá na frente. Olha o Tito na dividida, vai se filtrar ali no meio dos zagueiros. Toca de cabeça, Zé Wilson, sobrou com o Grafite, vem o CSE, Grafite balançou, puxou pro meio, bateu pra fora! Que jogador esse Grafite, ele é um perigo, ele é um terror ali na frente da defesa do Asa. O Rafa. Bem perigoso, mostrando, e ele foi bem contra o Muricy, que é um dos poucos que se salvaram. Agora mais uma vez o Rômulo hesitou, e aí ficou em dúvida, perdeu o tempo de bola. Olha o Ítalo, prepara para bater pro gol. Ele desiste, recebe Viçosa, vai para cima. O centroavante Viçosa fez o passe para ninguém, Murilo. Recuperação, Felipe Trindade. Sai ditando o ritmo ali atrás, Edinho fez o passe na frente, ficou longo demais. Chega o Gabriel, limpo na bola. Recuperação do time do Asa, quem recuperou foi Zé Wilson. Olha o Didira, fez o passe. Movimentação com o Ítalo, olha o Asa. O ataque é bom. Fica sem opção ali o Ítalo. Zé Wilson. Olha o Ítalo, joga na área o Rony. Faz a defesa o Edmar Sucuri. Faz a defesa tranquila ali, sem nenhum problema. O goleiro do CSE. E o Ítalo fez um movimento ali pedindo aquele movimento, né, Rafa? O famoso facão. Você conhece esse ditado novo, né, que a gente fala no futebol hoje em dia, futebol moderno, fez o facão, né, quando faz aquele lançamento, o jogador de defesa, o lateral, coloca essa bola lá na frente. Rony, epa, aí não, né, Rony? Tá de brincadeira, meu garoto. Agora sim, foi melhor pro Rony, Didira. Tá com penteado em dia o Didira, hein? Anderson Feijão domina, bonito demais o Feijão. Tem recurso e habilidade. Recebe Aleph. Ítalo coloca na frente do Gilmar. Foi puxado, falta pra cima dele. Olha o Ítalo aparecendo aí. O Ítalo é abusado, hein, Alan? Ele vai pra cima, hein? É, uma característica do Ítalo é a velocidade. A jogada do 1 pra 1, partir pra cima, tentar o drible. E pintou cartão amarelo agora pro Gilmar. Lateral esquerdo da equipe do CSE, camisa número 6. Foi ali amarelado pelo árbitro da partida. E o Iago, né? O Iago, camisa Iago, número perdão, chamado Ítalo, né? Mas é 11 da equipe do Asa, né? Que agora tá jogando mais aberto pela direita, inverteu de posição. E você falava do corte de cabelo do Didira, rapaz. É o famoso moicano que nunca sai da moda, viu, Léo? É o moicano, galera. Vem Anderson Feijão na bola parada. É a chance pro Alvinegro. Faz a festa a torcida do CSE. Faz a festa a torcida do Asa. Anderson Feijão concentrado. Autoriza o árbitro. Vem pra batida. É Anderson Feijão. É o campeonato Alagoano é massa. Feijão na batida. É de Márcio Curia afasta. Vai sobrando ali com o Aleph de graça. Vem Tito na recuperação. Tem Grafite na passagem. Falta pra cima do Tito. O Tito demorou um pouquinho, Rafa, para fazer o passe, recebeu a carga e ele tá fazendo um movimento ali, você vai ver. Aquele detalhe, né, na finalização ali do Grafite, o lance lá atrás, é que o Grafite limpou e bateu pro gol e mandou para fora. Mas demorou um pouquinho, nesse lance aí, Rafa, na falta cobrada pelo Anderson Feijão, demorou demais para fazer o passe lá o Tito. Tá curtindo o replay aí do lance. E vem CSE no ataque, Pinheirinho tentava fazer o levantamento. Tá marcada ali a falta ou arremesso lateral? Lateral. Lateral para o CSE. E chama para o jogo ali o Pinheirinho. Pinheirinho que quando jogou com a camisa do CSE tinha essa vontade, né? É, a camisa do Zumbi, perdão, e a camisa do Cruzeiro. Tocava demais o Pinheirinho. Trindade. Marcação ali do Iago, implacável para cima do Felipe Trindade. É arremesso lateral para o CSE. Você acompanhando com a gente a festa linda nas arquibancadas aqui do Juca Sampaio, recebendo o público capacidade máxima, hein? Lotado aqui o Juca Sampaio, essa noite de quinta-feira aqui em Palmeira dos Índios, fria, né? Tá fazendo um friozinho bacana. Quem curte um friozinho muito bom assistindo o filme, escutando a boa música, é o nosso querido Berão Bonfim, que tá em casa assistindo com a gente. Gilmar, vai no fundo, em marcação do Anderson Feijão, olha o Gilmar. Agora sim chegou fazendo a proteção ali. O Rony é um tanque de guerra. Quando ele chega na marcação, é pesado, Rafa Brito.
e é um zagueiro que oferece segurança defensiva. Ano passado fez parte do elenco do Ferroviário, campeão da Série D, e chega para dar uma segurança defensiva a essa equipe do Asa. É com você, Léo. Viu o Didira ali para o ataque, fugiu um pouquinho dele da bola. Completa você, Rafa. E o encaixe dele com o Christian Lucas seria até a melhor defesa do Asa nessa competição. Aleph faz o levantamento na segunda trave, não sai do gol, Edmar Sucuri. Quem toca nessa bola ali é o Caio. Vai tentar recuperar o Pinheirinho. E arremesso lateral com o Iago. O Asa vem se lançando para o ataque. Nenhuma movimentação, né, Alan? Nem dos dois bancos aí para aquecimento, nem de CSE, nem de Asa, né? É, por enquanto o Leandro Senna conversa com a comissão técnica, faz alguns gestos de dúvidas, buscando alguma ideia que possa melhorar o time do Asa, viu, ô Léo? Viçosa vai brigando, é muita dele ali, tá no 1-1. Mas justamente, né, Rafa, dificulta para o Júnior Viçosa, que é um cara finalizador, tá saindo da área e fica sem a referência o time do Asa ali no ataque. Até acho que o Viçosa tá saindo bem da área. Resta ver quem vai se aproximar a ele quando ele fizer o pivô. E no momento eu também não vejo tantas peças no banco do Asa para mudarem o cenário. Por enquanto, na faixa dos 8 minutos, é tentar esperar quem está em campo dar uma resposta melhor positiva se recuperar ao longo da partida. Por enquanto. Aí se chegar na casa dos 20 e nada mudar, aí sim vai ter que pensar em mudança. Tem o Caio chamando ali o Edmar Sucuri para sair do gol, porque estava chegando o Júnior Viçosa, pressionando ali o defensor do CSE. Já liga o contra-ataque aqui com o Gilmar. E aí não, Gilmar. Tá na fera de um cara que conhece muito. Olha o Didira, tentou de calcanhar. É arremesso lateral para o time do Asa. Tava procurando a bola aqui, né? Era o Paulinho que tava procurando a bola agora sim. Mudou um pouquinho dessa regra, né, Alan? Se você puder trazer pra gente um pouquinho. O Gandulinha não joga mais, né? A bola pro campo, né? Tem que ficar em cima de um cone, né? É, exatamente. E aí a bola fica rente aqui à linha lateral, mais próximo do jogador. E facilita até na hora do arremesso lateral, viu, Léo? É isso aí, né? Vai mudando as regras. O Alagoano adotando essa regra para essa temporada. Vem Gabriel, deu tapa na frente. É muito veloz, fez o levantamento, foi para fora ali o Gabriel. Sem nenhum problema para o goleiro Edmar Sucuri. O Asa começa o segundo tempo como começou o primeiro, Rafa. Buscando as jogadas, tentando, mas sem muita qualidade. Por enquanto o Asa ainda não encaixou, mas nessa volta de segundo tempo, já uma resposta positiva, pelo menos na intensidade das movimentações. Sempre na saída de bola ficam três jogadores na base da saída de bola, seja o Zé Wilson preso ou um dos laterais presos. E aí libera o Aleph um pouco mais, Didira, Feijão por dentro se aproximando, contando com o Iago, além do Júnior Viçosa. Então o Asa já começa com um pouco mais de intensidade. E o detalhe, acho que o CSE baixou muito a marcação. CSE no ataque, vem Pinheirinho. Fez o passe na frente para o Edinho. Essa bola vai sobrar ali com o Aleph. Alagoano é massa 2024. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios, vantagens e um só cartão. Acesse azulbenefícios.com.br e peça já o seu. Posse de bola com o Asa. Trabalha Rony. Fez o facão invertendo aqui na direita, buscando o Paulinho. Ele foi para cima do Grafite. Quis encarar o Grafite ali. Prefere recomeçar com o Anderson Feijão, se aproxima. Ali no meio, bola perigosa, atravessada pelo Anderson Feijão. Chegando até o Rômulo. Passe no Gabriel. Tem recurso o Gabriel, hein? Tem qualidade. Jogou essa bola na área. Olha o Didira. Vai chegando o Paulinho mais atrás. Aleph. Afasta o Ítalo. Essa bola atravessou toda a pequena área. Você vê no detalhe aí. Quem estava chegando era o Aleph. E o Ítalo manda para longe. Bola na área. Afasta mais uma vez o Ítalo. Proteção do Tito. Falta para cima dele. Manda seguir o lance o árbitro. Zé Wilson, boa bola. Se apresenta Rômulo, Zé Wilson, próximo a ele. Tem o Didira, tem o Ítalo, tem o Iago. Paulinho tentou o toque de efeito, caiu ali o Grafite. Posse de bola ainda com o Asa. Se apresenta Anderson Feijão. Ele vai jogar essa bola na área e agora pegou muito mal o Feijão. Feijão ali se lamenta, cumprimenta ali o Rodrigo Fonseca. Não deu pro Feijão agora. O Feijão chutou...
O Feijão estou gramado, aparece daqui, o Alan lá de perto deu para ver melhor, arrancou um tufo aqui no Juca Sampaio. Agora na movimentação ofensiva o Asa está melhor, o CSE recuou demais, está nem explorando o contra-ataque. E um detalhe, o Aleph, volante que está amarelado, ele fica até um pouco mais avançado nessa movimentação, apesar de ser volante. E aí Feijão, Didira e Água, eles recuam um pouco para fazerem essa saída. Então o Aleph tentando ser um elemento surpresa nessa movimentação ofensiva da equipe do Asa. O Alan chamou, vai você, Alan. É, o técnico Leandro Sena conversa com a comissão técnica, com os auxiliares aqui no Asa, e daqui a pouco deve fazer a primeira mudança no time alvinegro. Ainda não deu para perceber quem é o jogador que ele já chamou, que está na sessão de aquecimento, mas daqui a pouquinho o Asa vai ter mudança na equipe, CSE também, pode ter mudança daqui a pouquinho, o Rodrigo Fonseca já chamou alguém lá, a gente traz mais detalhes daqui a pouquinho, Léo. Vamos pro jogo. Iago, toca de cabeça. Amortece ali na qualidade. Bem demais o Aleph. Anderson Feijão. Tenta acelerar o jogo o Feijão. Vai para cima do Claudevan. Fez o passe na fogueira. Vem na dividida. Melhor pro Aleph. Vai sobrando com o Didira. Olha o Júnior Viçosa. Fez a parede. Marcação dura para cima dele. Melhor pro Ítalo. Acelera ali o zagueirão Ítalo. Bola com o Grafite. Erra o passe o Grafite. Faltou ensaio. Ou o Grafite ou o Tito. Vem Anderson Feijão, tem qualidade, jogou na área, pra ninguém. Pra ninguém, Anderson Feijão. Vieirinho, bola perigosa. Felipe Trindade, que leitura de jogo, como clareou o jogo o Felipe Trindade, hein, Rafa? Joga muita bola. Ele acalma, o jogo tá nervoso, o CSE sem a posse, ele coloca a bola no chão e organiza o time. Uma peça importante nesse meio campo. O CSE estava trocando passes e ali a torcida gostou, né? A força jovem está marcando presença. Aleph, Léo. Esse é o clássico do Agreste. Alan. Daqui a pouco, Alisson, Araçoiaba e Wesley serão as novidades no Asa. Já conversam com o técnico Leandro Souza. Léo. Vem mudança daqui a pouquinho. Alan Jones trazendo para a gente toda a informação da beira do gramado aqui do Juca Sampaio. Olha o Didira na área. Chegou bem na marcação. O Edinho fez o passe. Tenta ajudar ali com o carrinho, Anderson Feijão. Vai ficando com o Tito. Queria falta o Tito. Tá no enrosco danado ali, hein? E agora o Lennon McCartney, ele pegou arremesso pro Asa. Segue o jogo. No momento em que avisava o Alan na substituição. Mas vou sair de baixo, Alan. É, o momento que o Edmar Sucuri, goleiro da equipe do CSE, está caído lá na área, na pequena área, e vai solicitar atendimento médico. Agora tem um detalhe que o árbitro Rafael Carlos Salgueiro vai conversar com a assistente e expulsa o técnico Rodrigo Fonseca. Certamente a assistente Abrígida Cirilo passou alguma informação para o Rafael de algum problema que o Rodrigo tenha cometido, né? Algum ato indisciplinar, pode ter até xingado a arbitragem, soltado uma palavra de baixo calão, e agora o Rafael Carlos Salgueiro expulsa o técnico Rodrigo Fonseca, pelo menos foi isso que deu pra gente entender, o cartão foi pro Rodrigo Fonseca, tá expulso, portanto, o técnico do CSE. A gente vai saber mais detalhes daqui a pouquinho qual foi o motivo, mas agora o CSE não conta com o seu treinador na área técnica. Enquanto isso, o Asa se prepara para fazer as duas mudanças, vão entrar no alvinegro o camisa número 20, o Wesley, e o camisa número 26, o Alisson Araçoiaba. Serão as novidades na equipe do Asa. Vamos aguardar para saber quem é que sai. Aguardando somente o quarto árbitro vir aqui até o meio próximo à área técnica para a gente conferir as mudanças. Agora o Rodrigo Fonseca vai ganhar um pouco mais de tempo para tentar sair do gramado, mas ele não pode ficar na área técnica mais. Está expulso, tem que descer mais cedo para o vestiário, viu, Léo? A gente vê uma movimentação aqui do Rodrigo Fonseca e vai deixar o gramado agora, Rafa. É que ele está inconformado. E no gestual, na leitura labial aí do que a Brígida falou, pareceu ser algo no tipo, vai para aquele canto. O que a Brígida relatou para o árbitro e por isso a expulsão. Não sei se ele falou isso. Foi o que a Brígida sinalizou. Iago no ataque. Olha o Asa, o ataque é bom, vem no fundo. Iago mandou para a área de Massucuri. Fechando bem ali o ângulo. O seu canto ali direito. O goleiro Edmar Sucuri fez a defesa, mandou para escanteio. Tá aí no detalhe para vocês. Show de imagem aqui na tela da FAF TV. Você não perde nada. Olha o Iago. Tentou de perna canhota e o Edmar não quis se complicar. Mandou para escanteio.
Anderson Feijão na bola parada. Vamos chegando aí 18 minutos desse segundo tempo. Vai vencendo o CSE. Vitória importante momentânea em casa, hein? Somando pontos em casa é muito importante. Vem Anderson Feijão na qualidade. Tem muita na batida de bola. Anderson Feijão é bem diferente, hein? Uma das suas principais características, movimentação, puxa daqui, Anderson Feijão, bola na área, afasta ali o título na primeira trave. Importante o título nessa bola. Paulinho tá caído mais uma vez o título, sempre naquela perna direita. Eu não sei se vai dar pro título não, hein, Alan? Não, não vai dar mais pro título certamente. E vai ter mudança agora na equipe por do atacado, CSE, por atacado, né? Vai entrar aqui o... Deixa eu identificar aqui a placa, porque não ajuda, viu, Léo? Primeiro no asa, vai sair o Júnior Viçosa com a 33 para a entrada do camisa número 20, Wesley. Portanto, sai Júnior Viçosa, entra o Wesley com a camisa número 20 no asa. E a outra mudança, sai o Iago com a 11 e entra o Alisson Araçoiaba com a 26. Na equipe do Asa. Duas mudanças feitas pelo técnico Leandro Senna. Agora no CSE vai deixar o campo de jogo. Vamos aguardar aqui o Claudevan, camisa número 11 do CSE, para a entrada do camisa número 14, o Felipe. A outra mudança no tricolor é a saída, vai a entrada do camisa número 15, o Tener. Tener vai entrar com a 15 na equipe do CSE. Vamos ver quem é que vai sair para a entrada do Tener. Deve sair, portanto, o Murilo, camisa número 5, na equipe do Tricolor. E vai saindo o Tito com a camisa número 9. Aliás, o Tito saiu para a entrada do Tener com a 15. O Murilo também saiu, entrou o 19, camisa o Índio, e o 13, camisa número, o Thales, camisa número 13. Daqui a pouco a gente confirma, o Léo, quem foi que saiu para a entrada desses dois jogadores na equipe do Tricolor, Léo. Muitas substituições, isso é muito bom para narração, né? O detalhe, mudança por atacada, Leo, a gente vai confundir. O detalhe é que a placa não deu para identificar bem a numeração aqui embaixo, né? Quem tá mais longe, de longe identifica melhor a numeração, mas aqui de perto é um pouco mais complicado, mas eu vou checar aqui com o quarto árbitro, viu, Léo? Beleza, Alan, trazendo pra gente, sempre no detalhe, no capricho, né? Nosso repórter de campo, Alan Jones. Vamos lá, galera, toque de cabeça, vem o Asa para o ataque. Boa bola. Paulinho sai trabalhando ali com o Aleph. Wesley. Tá fresquinho o Wesley. Acabou de entrar. Paulinho tentava profundidade. Chegou bem na marcação o Gilmar. Mais um arremesso lateral para o time do Asa. Paulinho. Trabalha na defesa. Alagoana é massa. 2024. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. A Prefeitura de Maceió entra em campo para apoiar o Alagoano é massa 2024. E quem está ganhando somos todos nós, amantes do futebol. Agora tem uma falta ali para o time do CSE. A gente vai identificando para vocês os jogadores que entraram nessa segunda etapa. Aumenta o volume ali a torcida do Asa, fazendo a festa, apoiando o time. E vem o CSE no ataque. Boa bola, chega Gabriel. Olha o CSE, bola na área, afasta ali o Rony. Sempre preciso na marcação, Rony. Pega essa bola na frente, dominando, é só Feijão. Acelera o time do Asa. É ele que entrou agora, o Wesley. Vem para o ataque ali o Alisson, falta para cima dele. Passou a primeira investida ali, o camisa 26, o Alisson. Foi para cima. E tem pressão Anderson Feijão. Rapaz, Leo, foram muitas modificações do time do CSE. Rodrigo Fonseca mexeu aí, é por atacado na sua equipe, Rafa. E precisava. A equipe perdeu o fôlego, não estava mais tendo tanta força defensiva e sem um contra-ataque. E aí com as alterações... Na linha defensiva, o Thales entra na vaga do Pierinho, mantém os quatro. No meio campo, Felipe Manuel agora é o volante que faz a proteção à frente da defesa. Trindade ao lado do Tener, que entrou então fazendo os dois meio campos. Trindade é o Tener pela esquerda.
Grafite continua aberto pela esquerda, Edinho continua aberto pela direita e na frente o 19, número o 19, o Índio. Olha o Feijão na batida, toca de cabeça ali o time do CSE, vai sobrando com o Edinho. Afasta. Bola de graça, Gabriel. Mais uma tentativa, aí vai ficar de graça com o Edmar Sucuri. Ô, Léo. Sem nenhum problema. Alan? Olha, só confirmando as mudanças do CSE, saiu aí o Murilo com a 5, entrou o Tenner com a 15, saiu 9, Tito, para a entrada do 19, o Índio. Saiu 2, Pinheirinho, para a entrada do 13, o Thales. E aquela outra informação, né, a saída do Claudervan com a 11, para a entrada do Felipe com a 14, Léo. Olha o ataque do CSE, é bom, boa bola, vai na ponta, recupera o Gabriel. Preciso na recomposição ali, o lateral esquerdo do Asa. Aleph, que curta na marcação ali. Bem demais o Felipe Manuel. Rony, trabalha com o Paulinho, se apresenta aqui embaixo. Wesley, Zé Wilson. Tem que recomeçar e deu de graça. É aí não, né? Olha o índio, olha o ataque, é bom do CSE. Bola com o grafite da área. Jogou pro meio. Olha o Edinho, quem sabe pra virar, pra bater. Toca na defesa do Asa. Vai sobrando com o Didira. É pressão do tricolor pra cima do Alvinegro. O Didira se vira e já tenta armar o contra-ataque ali com o Alisson. E agora, hein, Rafa? Que pegada do Thales. E o Rafael Carlos Salgueiro deixou passar. E o Thales entra já para se defender, dá uma atenção defensiva maior e já dá primeiro, cartão de visita. É bom ficar de olho. E só para ressaltar um pouco, o CSE com as mudanças já tem um fôlego ofensivo maior, já consegue dar uma resposta ao que o Asa vinha apresentando. Então acho que o Rodrigo Fonseca acertou em fazer logo 4 de uma vez. Olha o Aleph, queria falta, recebeu a carga, se lamenta e arma o contra-ataque para o CSE. Recupera, vê o índio, falta do Romulo. E vai pintar mais um cartão amarelo. Falta dura do Rômulo, Alan. É, falta dura do Rômulo. Chegou com força excessiva ali no jogador do CSE e recebeu o cartão amarelo. Viu, mais um na partida. Agora para o camisa número 4, o zagueiro Rômulo na equipe do Asa, Léo. Parabéns aos torcedores do Tricolor do CSE. Parabéns à torcida do Asa, lotando o Juca Sampaio nessa segunda rodada do Campeonato Alagoano. É show, galera! A Casa do Futebol Guerreiro é aqui na FAF TV. E é claro, você curtindo com a gente, com exclusividade, com todo o carinho de vocês que está em casa, acompanhando no seu Smart TV, está acompanhando no seu celular, no seu notebook e todas, né? Maneiras que você pode acompanhar a gente aqui na FAF TV. A gente agradece demais. Se inscreve aqui no nosso canal da FAF TV aqui no YouTube. Dê seu recadinho aí. A gente tá mandando aquele abraço especial pra você. Tamo junto, galera. É a segunda rodada do Campeonato Alagoano, é massa. Tem falta pro CSE. Bola na área, vai ficar de graça ali com o Bruno. Vai fazer a defesa, ele tenta armar o contra-ataque rápido. Tá sem ninguém aqui na frente. Ô, Léo. Alan? Olha, abraçando o amigo Elzo Melo, torcedor do CRB, mas que é fã do Didira, ligado na FAF TV, viu, Léo? É, ligadaço com a gente. Bugou ali a defesa do CSE, boa bola. Olha o Paulinho, jogou na pequena área, Ítalo! Que qualidade do nosso Alan agora, hein? Conhece demais. A bola só procura o craque, né? Procurou você, Alan. Show demais, galera. Dominei com a Alan, puxa, viu? Alan falou do domínio do Rodrigo Fonseca. Agora não sei se foi um domínio tão bom não aí, viu, Alan? Tô em forma, viu, Rafa? Aprendeu com o Beronzinho, né? Muita habilidade, muita técnica do nosso coordenador. Tá acompanhando a gente. Um abração pra você, querido. Recebe o Didira, marcação dupla pra cima dele. Zé Wilson. Olha o Zé Wilson, hein? Que habilidade, escondeu a bola agora o Zé Wilson. Bola com o Gabriel. Abre essa bola na ponta esquerda. Vem o Maza, vem Thales, fecha a porta dele. O ataque agora é do CSE. Vem armando o Thales, o contra-ataque, recebe o índio, perdeu um pouquinho do time. Thales, Edinho, foi pra área. Thales faz o cruzamento. Grafite! Finalizou o grafite, não pegou muito bem na bola. Afastou a defesa ali do Asa, falta ali pra cima do Wesley. Domina, no peito, na grama. É o Rony, Anderson Feijão, falta agora. E aí? Essa foi pesada, Rafa. E o cartão bem aplicado, agora as mudanças do CSE já surtem efeito. A equipe com força na marcação e com velocidade para descer. Então esse gol perdido pelo Grafite
pelo que o jogo está se desenhando, pareceu ser a bola da partida, onde sairia o 2-0 e ficaria muito mais difícil para o Asa. O Grafite perdeu a chance de matar o jogo, mas as mudanças de Rodrigo Fonseca já deram certo. Subiu de cabeça ali o Caio, Edinho, dominou, fez o passe atrás ali para o Felipe Trindade, deu de graça para o Didira. Léo. Fez o passe. Alan? Vai mudar o Asa, viu? Vai sair o Zé Wilson com a 5 e entra o Colina, camisa número 7, no Alvinegro, Léo. Vem o Colina, um velho conhecido. O que é que muda com essa entrada agora do Colina, Rafa? Colina tem uma saída de bola melhor que a do Zé Wilson e consegue se apresentar até um pouco mais na frente. Então dá para pensar em inverter o papel dele com o Aleph. Segurar mais um pouco o Aleph e o Colina se apresentar mais na frente. Dá para fazer essa inversão. Mas a equipe do Asa entrou numa situação bem complicada no jogo porque não está conseguindo criar mesmo após as mudanças. Iria falta ali o Wesley, não foi na dele não. Recuperação do time do CSE. Olha o Grafite, passou, tá pedindo a bola. Grafite no ataque. Iria falta, manda seguir o lance ali o Rafael Carlos Salgueiro. Paulinho, falta pra cima dele, esquenta o jogo. Isso é clássico, galera. É CSE e Asa. Seja na Copa Lagoa, seja no Campeonato Brasileiro da Série D, seja no Alagoano. Quando essas duas equipes se enfrentam, é jogão. O jogo é bom. E com a sua experiência ali, o Rafael Carlos Salgueiro já vai controlando. Aplica aquele cartão amarelo. Pra turma do deixa é disso, né? Não criar nenhum tipo de conflito ali e resolver a parada. Ela amarelou pra galera aí, ela. Amarelou para o 15 do CSE, o Tener. E o 20 do Asa, o Wesley. Viu, Léo? O Tener tá ali, acabou de entrar, né? O camisa 15. Vai ser o responsável pela marcação do Wesley. Recebe Colina, trabalhando pela primeira vez ali o camisa 7 do Asa. Ali tem o Aleph do lado dele. O índio tá ali na frente, só acompanhando essa movimentação. Colina, como se defende bem ali. Me chama a atenção, ô Rafa, a forma física, né, dos jogadores do CSE. O índio, o camisa 14 ali, o Felipe Manuel, são muito parecidos, né, fisicamente. E o Tênia também, né? Vem o Aleph. Recuperação do Gilmar. Vem fazendo um partidaço, Gilmar. Olha que jogada do Índio. Vem para o ataque o Índio. Acelerou bonito. Olha o Índio. Quem para o Índio? Botou na frente e queria falta. Manda seguir o lance, Rafa. Achei que ele foi desequilibrado. Jogadaça do Índio. Na primeira rodada contra o Murici não estava regularizado, foi desfalque. E contra o Porto, no único amistoso que o CSE fez na pré-temporada, ele fez o gol da vitória. Também entrou no segundo tempo e fez o gol da vitória. Então, uma peça bem importante para dar velocidade nessa equipe do CSE. Tá aí, Índio. A novidade, camisa 19. O CSE, Anderson Feijão. Bateu pro gol. Feijão vai para fora. Que arrancada foi essa do Índio aí, ela. Ligou? Ah, com certeza. Faltou um pouco mais de fôlego pra ele, viu, Léo? Pra ir conduzindo até a entrada da área. Mas eu não vi falta no lance, não. Acho que o árbitro acertou nessa ocasião. Daqui a pouco tem mudança na equipe do Asa. Vai entrar aqui o camisa número 25, o Emerson. O Emerson na equipe do Asa. E o camisa número 9, o Gilvan. Gilvan, 9, e o Emerson, camisa número 25, serão as novidades no Alvinegro, as duas últimas mudanças do técnico Leandro Senna. Sai, portanto, o Anderson Feijão com a 10, né? Vai sair o Anderson Feijão com a 10. Vai confirmar aqui a saída do Anderson Feijão com a 10 para a entrada do jogador do Asa. Sai o 8, o Aleph. Agora essa placa de sinalização tá difícil de enxergar a numeração, viu? A placa digital, viu, Léo? Mas a gente vai confirmar aqui. Entra o Gilvan com a 9 e o 25, o Emerson, né? Saíram aí o Anderson Feijão e o Aleph na equipe do Asa, Léo. Tá aí as mudanças. O que muda, né, nessa equipe do Asa aí com essas substituições, rapaz. E olha só, antes disso, rapaz, traz um recadinho. Alagoano 2024 é massa! Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.
Deu de gira no toque de cabeça. Sobe ali o Ítalo. Índio. Boa bola do Tener. Recebe o Grafite, o incansável Grafite. Meu camisa 7 do CSE, pedala para um lado, para o outro. Recomeça com o Tener. Ele fica sem opção, tem que recomeçar com o Ítalo. Tá em campo o Gilvão, camisa 9, vem sempre participando, né, nesse segundo tempo dos jogos do Asa. Agora sim, Rafa, são duas modificações. Veio o Vemerson com a 25 e o Gilvão. Ambos entraram também contra o Cruzeiro no jogo passado, Rafa. E muda o desenho ofensivo do Asa, porque fica, tem a linha defensiva, os quatro jogadores. À frente deles, da linha de defesa, só o Colina, que inicia essa saída de bola. Aberto na direita tem o Emerson, aberto na esquerda o Alisson. E aí por dentro fica Gilvan, o Didira, além do Wesley. Então o Asa tendo essas alterações, mas chama atenção. Daqui a pouco completo. Eu vejo, Emerson. Ataque do Alvinegro, Paulinho recebe, pode jogar essa bola na área, foi na área, toca de cabeça ali o Caio, vai sobrando com o Didira, fez o passe, olha o Vemerson pra fazer, já tá marcado o impedimento pela Brigida Cirilo, mas o Didira teve a chance de fazer a finalização e preferiu dar aquele passe açucarado, mas já tava marcado o impedimento, o Asa chegou, Alan. Chegou com força o Asa agora, viu? E agora o Didira poderia ter finalizado, viu, Léo? Ele estava de frente para o gol, tinha espaço para fazer a execução da jogada, mas preferiu buscar o jogo na lateral. E aí o Vemerson já estava em posição irregular, mas dava para o Didira ter feito uma finalização direta para o gol do Edmar Sucuri, viu, Léo? Vamos chegando a 34 minutos, Rafa. O Asa faz as modificações e vai tentando, né, buscar o gol de empate. E o que é para concluir, quem entra não está no mesmo nível de quem saiu. Feijão, Júnior Viçosa. Então, olha, tem essa que jogada do Índio, Edinho, erra o passe. Foi na dividida, teve o transapé, tá valendo tudo isso aí. Daqui a pouquinho você completa, Rafa. Olha o Didira, ataque do Asa. O Índio entrou bem no jogo, hein? Eu vi, Emerson. Busca uma opção, ele fez o passe no Paulinho. Aí chega a marcação ali do Tener. Olha que tá chegando nessa marcação ali. Era o Felipe Manuel. Didira fez o passe. Colina busca a opção, recebe Paulinho, pode vir na área essa bola, olha o Paulinho, sai do gol Sucuri, teve um choque ali, fogo amigo, né, não foi falta não pra cima do Edmar. Grafite tenta dominar, sai da falta pra cima dele e vai pintar mais um cartão amarelo, Rafa. Agora você completa aí e fala também desse cartão. A dificuldade do Leandro Senna, quem entra não tem a mesma qualidade de quem saiu. Então você tira Feijão, tira Viçosa e perde qualidade. Mas como o Asa está organizado agora no momento, tem o Colina como o jogador à frente da defesa. E à frente do Colina é praticamente uma linha com o Emerson aberto na direita, o Alisson aberto na esquerda, por dentro o Wesley Didira e o Gilvan mais à frente como centroavante. E só um detalhe, o Rômulo sentiu a posterior da coxa direita e o Asa já fez as alterações. Então tem um problema aí nesse final de segundo tempo. Olha só, Alan, pintou um cartão amarelo aí, né? Eu percebi aqui que o cartão foi pro Rony Lobo, camisa número 15 da equipe do Asa. Vou confirmar somente com o quarto árbitro, viu, Léo? Enquanto isso, o Grafite, camisa número 7 da equipe do CSE, sai aqui, os marqueiros fazem o atendimento, né? Vão trazer o jogador para fora das quatro linhas para que o departamento médico possa fazer a sequência do atendimento ao camisa número 7 do Tricolor, que vence o jogo por 1-0, viu, Léo? Tá saindo aqui o Grafite. E daqui a pouquinho tem substituição. Vai trazer pra gente no detalhe o Alan. CSE no ataque. Permanece, galera. Segundo tempo. Vai vencendo o CSE por 1-0. Gol marcado o primeiro tempo pelo Bedinho. Wesley acelera o jogo. Vem Emerson. Ele recebe. Vai no fundo. Foi pro X1. Fez o balanço. Trouxe pra canhota. Jogou na área. Faça ali o Caio. Sobrou com Colina. Pode bater pro gol. Colina domina. Fez o passe. Vem Emerson. Foi pro X1. Fez o balanço. Olha o Paulinho. Segura. Pode pintar o levantamento. Vem Emerson. Olha o Paulinho, jogou na área, vai atravessando, faz o domínio, Gilvan fez o giro, vai sobrando com Colina. Chega o Felipe Trindade, sobra com Colina ainda, pressiona o time do Asa, recuperação do Índio. Se livra da bola ali o Índio, é mais um ataque do Alvinegro. Vem Paulinho, jogou na área, no toque de cabeça pra fora. Se livrou da bola o time do CSE. Tá aí no detalhe, o Paulinho fez o levantamento na área, no toque de cabeça, sem nenhum problema no desvio do Wesley, Alan.
Ô, Léo, só confirmando o cartão, que não foi para o Rony Lobo. A gente falou aqui com o quarto árbitro da partida. O cartão, na verdade, foi para o Didira, camisa número 19 do Asa, viu, Léo? E vai pintar mais um cartão aí, né? Pro Edmar Sucuri, o goleiro da equipe do CSE. Edmar com muita demora ali para fazer o tiro de meta. E recebeu cartãozinho amarelo aí pelo Rafael Carlos Salgueiro. Tenta vai recuperar essa bola no grafite. É arremesso lateral. Já cobrado pelo time dos Vaza. Rômulo. Rômulo que... um pouquinho tempo atrás, né? Sentiu ali a coxa. Mas já está recuperado o jogador do Asa. A gente agradece ao carinho de cada torcedor que está com a gente aqui na tela da FAF TV no YouTube, acompanhando a gente, se inscrevendo no nosso canal, deixando sua mensagem de todo lugar do Brasil acompanhando a gente. Muito obrigado e um carinho enorme para vocês. Rafa daqui a pouquinho vai trazer para a gente o que é que está acontecendo também no outro jogo lá no Juca Sampaio, né? O Coruripe vai jogando lá contra a equipe do Penedense e a gente vai trazer para vocês um detalhe de como está o jogo lá, fechando essa segunda rodada do Campeonato Alagoano. Ô, Léo. Alan? Daqui a pouco vai ter reestreia no CSE, viu? A grande contratação do Tricolor para o Campeonato Alagoano, o atacante Ibson Melo, vai entrar daqui a pouquinho com a camisa número 21, Léo. Tentava ali o passe, o Emerson recupera. Vem Gilmar, tá bem demais no jogo. Fez o passe, Edinho, recuperou, sai da falta. Segue a jogada, Gabriel. Importante essa roubada de bola agora do Alisson. Vem o Asa no ataque, o ataque é bom, fez o passe, bateu pro gol, Edmar soltou! Incrível! Fez a defesa do Edmar Sucuri! Tá aí no detalhe pra você! Olha o lance, olha a jogada do Asa! Enquanto isso, tá passando o replay pra você e tem pressão do Alvinegro. Recebeu Paulinho, fez o passe. Chega bem na marcação, Gilmar limpo na bola. E agora tem falta ali do Paulinho. E mais uma vez desapa o Edmar Sucuri. Ô, Rafa. Em um momento do jogo, onde a equipe do Asa tem o Colina como a principal peça para armar, distribuir a bola. E na equipe do CSE, só tinha essa mudança, a entrada do Ibson reestreando foi fundamental no Campeonato Alagoano de 2012 do CSE. E ele faz essa reestreia, era a peça que faltava. E aí fica a dúvida para ver como vai ser a movimentação dessa equipe do CSE com a entrada do Ibson. E sai mais um cartão aí, né, Alan? Pro grafite. Ele demorou demais para sair do campo de jogo, né? Tava fazendo aquela cera. Para ele acabou sendo substituído agora pelo Ibson Melo, camisa número 21, que faz a reestreia com a camisa do CSE, jogador que já vestiu a camisa do Tricolor há anos atrás e agora volta a vestir a camisa do time de Palmeiras dos Índios. E o grafite demorou demais para sair do campo, aí o árbitro, olha, você demorou demais, rapaz, vai ser premiado com um simpático cartão amarelo, viu, Léo? É, demorou, tá aí, recebendo o seu prêmio grafite. Bom giro do Wesley Didira. Fez o passe, recuperação ali no meio com o Tenner. É o Felipe Manuel. Mandou essa bola de graça, vai dominar o Gabriel. É, começa com o Rômulo aí, é perigo, não pode brincar aí. Vai pressionando lá na frente. O Ibson tava pressionando. Aquele, né, esse não é aquele Ibson de Flamengo que não jogou lá, não, né? Aquele já é técnico de futebol, viu, Léo? Olha aí, que bacana, né? Tem sido comum, né, no Brasil, os ex-jogadores, né, recém-aposentados se tornando treinadores de futebol, seja na base ou no futebol profissional. Olha o Asa no ataque, boa bola. Vem bola na área. Não conseguiu fazer a batida. Toca ali na rede pelo lado de fora na finalização do Alisson. Alguns torcedores acharam que tinha sido gol, hein, Rafa? Essa finalização. O pessoal que está aqui ao nosso lado, né, pelo ângulo e uma observação. Pelo gesto do auxiliar, o membro da comissão técnica do CSE, o Índio é deslocado para jogar pelo lado esquerdo, fechar esse setor, e o Ibson Melo fica avançado. Então o CSE se fecha com o Índio pela esquerda, Edinho pela direita, por dentro tem o Felipe Manuel como um primeiro volante, e aí ao lado dele, mais o Felipe Trindade e com o Tenner. Então fechando com três volantes e os pontas recuando bem o CSE com o resultado na mão nesse momento aqui em Palmeiras dos Índios. E vê o CSE no ataque. Rony domina. Vem para o ataque o Asa. Tem o Didira ali no meio. Recebe essa bola, Alisson.
Vem o Rony, recuperação. Sobra com Didira. O jogo não para, meus amigos. Gilvan tenta o passe, recupera o Thales. Vem o Ítalo, chutão. E vai armar o contra-ataque, hein? Olha o Ibson, de cara pro gol, Ibson! Sai do gol, Bruno! Alagoano é massa 2024! Alagoano 2024 é massa! Um oferecimento! Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Chutão do Thales aqui na frente, buscando o Ibson. Toca o Rony, amortece o Colina. Vai saindo pro jogo, se defende o time do CSE. Olha que bolão do Colina para o Wesley. Ele foi pro X1, fez o balanço. Tenta encarar ali o Gilmar, fecha a porta dele. Paulinho. O Asa vai martelando, vai tentando. Bola na área. Asa no ataque, Paulinho fez a proteção. Wesley faz o levantamento, chega ali o Gilvan. E é bola pro Asa, né? O que diz ali o árbitro, Rafael Carlos Salgueiro. Nesse momento a torcida do Asa incendeia, tenta incentivar o time nesses minutos finais, Rafa. Ô Léo, se nada mudar, meu voto para o craque do jogo vai para o Felipe Trindade, número 8. Apesar do Edinho ter feito gol, gostei muito do Trindade no primeiro tempo. Fundamental na armação. E para você, Alan? Acompanhe o relator, viu, Léo? Vamos lá, Felipe Trindade, né? Se nada mudar, até o final do jogo, o craque do jogo tá aí. Felipe Trindade. Asa no ataque. Paulinho tenta mais uma, fecha a porta dele. Que partida também fez o Gilmar. Camisa 6 do CSE, jogou demais. Chega na dividida ali o Índio, jogando junto com a galera. E agora sim, autoriza a cobrança. Paulinho, bola na área, chega Ítalo para cortar mais uma. Vem na disputa o Ibson, fez a proteção, Didira na marcação. Ibson, falta para cima do Ibson. O Ibson olha ali para o Colina, abre um sorriso. Clássica é isso aí, né, Rafa? Só não vale pisar no braço de quem tá no chão, né? E o Colina no ímpeto quase pisou, machucou aí o braço do Ibson. Não tem muita pressa ali o Ítalo. Léo. Alan. Mais 8 minutos de acréscimo. Olha só, hein? 8 minutos. Olha o CSE no ataque. É bom. Vem mais uma. Invadiu a área. Quem sabe pra fazer, Bruno! Faz a defesa ali o Bruno. Rafa, 8 minutos de acréscimo. É bem justo. Só naquelas alterações, quando foram 5 de uma vez, então tá bem aplicado. Mas aí a dupla, Índio e Ipson Melo. Os dois reforços foram desfalques na estreia, entrando bem no segundo tempo. Tem escanteio pro CSE. Tem muito jogo para acontecer ainda, galera. Você acompanhando com a gente na tela da FAP TV. Isso é a segunda rodada do Campeonato Alagoano, gente. Tem muito campeonato ainda. E você, é claro, vai curtir com a gente aqui na tela da FAP TV. Autoriza o árbitro. O CSE prefere fazer aquela cobrança curta ali e ganhar um tempo possível, né? Que é final de jogo, tudo pode acontecer, meus amigos. E você curtindo com a gente vê aquele bolo aí. Chuta daqui, puxa dali. E é tiro de meta que diz ali. E começa um tumulto ali, né? Ô, Léo. Fechou o tempo começa agora, um tumulto, viu, Léo? Tumulto ali no fundo. E o clima esquenta, hein? Fechou o tempo agora, houve um desentendimento. O clima esquenta aqui no... Até agora, os torcedores do Asa vão ali no alambrado para inflamar ainda mais. Torcedores tentam até pular o alambrado e agora a confusão generalizada, viu, Léo? A polícia agora entra ali nas grandes arquibancadas para tentar conter os torcedores. A confusão generalizada ao final do jogo, os ânimos exaltados dos dois torcedores, é clássico, não tem para onde correr, os ânimos ficam acirrados nessa reta final. O Asa tentando empatar o jogo, o CSE tentando segurar essa vitória, mas vamos aguardar aqui para ver como é que vai ser a condução da sequência da partida pelo árbitro Rafael Carlos Salgueiro. Se vai expulsar mais algum jogador por conta dessa confusão, se vai advertir algum atleta com cartão amarelo ou se vai ficar apenas na advertência verbal, viu, Léo? Vamos aguardar. Ele está chamando ali os jogadores, vamos ver como é que vai conduzir o árbitro da partida.
Léo, vai expulsar, viu? Ele expulsa o Trindade, camisa número 8 da equipe do CSE, e o Didira, camisa número 19 da equipe do Asa, Léo. Então, com isso aí a gente vai ter que mudar o craque do jogo, né? Rapaz, não mudo não. Continuo meu voto com o Trindade. Até porque foi uma discussão muito rápida. Quem fez assim o enxame, né? Foi quem saiu do banco de reserva correndo, torcedor que subiu no alambrado. Mas o Trindade ali foi uma discussão até quente, mas de jogo. Não teve nada de anormal. E aí quem começou acaba tomando cartão. Mas meu voto continua no Trindade. Agora não dá não. Isso é campeonato profissional. Não dá pra torcedor subir no alambrado, não dá pra rolar essa confusão não. Estádio lotado, meus amigos. Clima quente aqui no Juca Sampaio. Duas expulsões, Alan. Trindade e Didira. É verdade, Léo. O Trindade, né, que até então está eleito craque do jogo pela nossa equipe, e o Didira, viu? O detalhe é que a gente vai ter que aguardar um pouquinho mais de tempo quando acabar o jogo, que o delegado vai lá do outro lado chamar o Trindade para receber o troféu de craque da partida, viu? Também acompanha o Rafa. Acho que esse detalhe aí da expulsão por conta de uma confusão no clima final de jogo não mancha a partida dele, Léo. Vamos lá. Olha que entrada dura ali do Ítalo. E olha o ataque do CSE, recebe Ibson, tem Colina na marcação, olha o CSE na disputa, recupera o Colina, vai ser de arrepiar, hein, gente? Final de jogo vai ser pressão. Que jogo é esse, meus amigos? Que jogo é esse? Recebe Paulinho, ele acha o passe ali no meio com o Colina. É o Asa se projetando para o ataque, se defende o CSE. Bola na área, sobe de cabeça ali o Caio, melhor para ele. Vai tentar chegar na recuperação, bola mais atrás com o Gabriel. Vai chover lá novamente, bola na área, olha o Gil. Vamos, toque de cabeça para fora. Toque de cabeça ali do Gilvan, vamos até 53. Rafa, tem muita coisa para acontecer ainda. A gente vê que o clima aqui é aquele clima forte, né? Torcida de um lado, torcedor subindo no alambrado, aquele clima, correria para um lado, para o outro, expulsão. Que jogo é esse, Rafa? A partida foi boa, tirando essa parte, tanto aquela confusão no intervalo como agora, e destacar, o policiamento já chegou lá no alambrado em grande número, já para evitar um problema maior. Então, do ponto de vista de segurança, pelo menos ali no lado do Asa, tá bem tranquilo agora. Temos aí aproximadamente 3 minutos para ser jogado. Vamos até 53. E você curtindo com a gente aqui na tela da FAF TV. Daqui a pouquinho o Rafa traz o que é que está acontecendo também lá no Juca, no Gerson Amaral, em Coruripe. Está jogando Coruripe e Penedense, completando essa segunda rodada. Tem falta de ataque ali do time do CSE. Tem pressa aqui o Emerson. E o Bruno vem para... Para cobrar a falta, né? O goleiro Bruno. Torcida do Asa que está em Arapiraca, acompanhando com a gente. Que jogo, meus amigos. Movimentado esse clássico do Agreste. Bruno joga na frente. Vem Gilvan. Disputa no alto ali, melhor para o Ítalo. Que partida também do zagueiro Ítalo, hein? Edinho. Domina, joga na frente para o Thales. Vai tentar chegar na recuperação o time do Asa. Recupera bem, começa com o Bruno. Rony, nesse momento o time do CSE é totalmente recuado. Vai ter que se defender desses ataques do Asa. Mas a proteção, o Índio tenta jogar essa bola para longe, vai ficar de graça com o Rony. Quer jogo, Colina. Chegamos a 51 minutos desse segundo tempo, é final de jogo. Isso é Campeonato Alagoano, futebol guerreiro. Você ligado com a gente, galera. É a FAF TV levando pra você toda a emoção. Dominou, olha o Asa, recupera o Ítalo. Bateu pro gol, tem desvio. Vai pra escanteio, não acredita ali o Wesley. Que pancada do Wesley, hein? Tinha endereço essa bola, Alan? Tinha sim, rapaz. Houve o desvio... É, sorte para a equipe do CSE. E é escanteio agora para o Asa, lado direito. E o Bruno Pianissola, goleiro do Asa, vai lá tentar dar uma força ao ataque, viu, Léo? É, olha o Bruno. Tá bem parecido ali o material do Bruno com o do árbitro. E tá indo para ali o Bruno. Quem sabe o cabeceio para o Alvinegro. Vamos para o último minuto de jogo, galera. Você ligado com a gente na FAF TV.
Levantamento, a bola vem curtinha, faça ali a defesa do CSE. Olha o Edinho, tem gás pra cima do Gabriel. Fez o passe, olha o Tênis, quem sabe pra fazer mais um. Bateu pro gol! Na trave! Incrível o que acontece! Na finalização do Tênis, a bola milagrosamente bate no travessão. Isso é campeonato alagoano, meus amigos. Olha onde essa bola tocou. Incrível. É o minuto final, estamos por conta do árbitro. Tem mais CSE no ataque. É pressão no final do jogo. Vem para o ataque, se lança ali o Felipe Manuel. Vai gastar o tempo possível, Léo. Se defende o Colina. Vai você, Alan. Mais dois de acréscimo. Olha só, gente, vamos até 55. Mais dois minutos, hein. O árbitro quer jogo, Rafa. Porque teve aquela confusão. E aí o tempo está bem acrescido. E resta o Asa e não abafa. Não deu ao longo do segundo tempo na técnica. Vai no abafa. Vem para o abafa ali o time do Asa. Tem pressa. É o Alvinegro no ataque. Na esperança, Gilvan. Tocou de cabeça. Thales manda o chutão para frente. Vai ficar de graça, vai saindo do gol ali o goleiro Bruno. Que lance incrível do Tênis, hein? A bola viajou, toca no travessão milagrosamente e vai para fora. Joga a bola na área, mais uma para o Ítalo, recupera. Vai ficar de graça com o Índio. Tá com o tanque cheio o Índio. Entrou no segundo tempo. Vê o Índio, jogou na frente, nas costas do Colina. Recebeu o Ibson, foi para cima, no X1, dobrou a marcação. Ibson, já encontra na marcação o Rômulo. Pressão, olha o Ibson, para pintar o gol! Foi pra cima, acreditou e disse: faz, faz, se consagra, meu garoto. Que gol foi esse, Rafa? Justificou, porque é a principal contratação do CSE pra competição. E assim, né? Passou a bola, olhou pro lado. Que jogada! Deu o passe e olhou pro outro. E jogadaça do Ibson Melo, ganhou na disputa com o Colina, a disputa individual que estava se desenhando ao longo do segundo tempo. Deu a bola pro lado, olhou pro outro. E aí o 2-0 é justo. Representa mais o que foi a partida. Que jogo, meus amigos, que emoção no Juca Sampaio. Toca de cabeça pra longe ali o Caio. Estamos no final do jogo, mas o início de confusão. Apita Rafael Carlos Salgueiro. Vitória do CSE no final de jogo. Aproveitando a jogada do Edinho. Sensacional, Ibson. Que jogo, que emoção, Rafa. Vitória importante do CSE. Mostra uma reação na competição e tira aquela péssima impressão da estreia. Jogando em casa com apoio da torcida. Isso aqui virou um caldeirão, o Juca Sampaio. Isso é um caldeirão. Grita a torcida do Tricolor. Enlouquecida no Juca Sampaio. Isso é campeonato alagoano, é massa 2024, torcedor. Você curtindo com a gente na tela da FAF TV. Obrigado pelo carinho. Você que está em casa, em todo lugar do Brasil, acompanhando essa festa. É o futebol guerreiro. Que emoção, que energia. Que jogo foi esse, Rafa? Sensacional, cara! Uma partida que esquentou. O clássico aqui em Palmeira dos Índios foi quente. E o Rodrigo Fonseca teve fez boas mudanças na escalação em relação ao jogo contra o Muricy. Colocou o Trindade, Claudevan como titulares, recuperou a força de marcação no meio campo e teve boa saída pelo lado direito. Então foi uma vitória bem merecida e apaga bem a impressão do que foi a derrota na estreia. Com você na beira do gramado aí tem o Alan Jones. Vai você, garoto. Ô, Léo, vitória espetacular, rapaz, do CSE por 2-0 sobre a equipe do Asa. E estamos aqui entregando o troféu para o Trindade, Felipe Trindade, craque do jogo, camisa número 8 do CSE, portanto, eleito aí por nossa equipe. O Edinho fez dois gols, menção honrosa para ele, mas quem destoou da partida
foi o Trindade, a gente entendeu que, nossa equipe entendeu que você fez uma movimentação importante no meio campo, foi o cara que conseguiu dar andamento na partida e fazer com que a equipe do CSE fosse agressiva, principalmente no ataque. Trindade, parabéns por ser o craque do jogo e a avaliação dessa vitória que reabilita a equipe no campeonato, né? Primeiramente, boa noite. Agradecer ao senhor, né, pela oportunidade, né, pelo troféu, pela votação de vocês aí. Eu até brinquei ali com ele e falei, pô, será que o Edinho não vai ser o craque do jogo? Porque fazer dois gols realmente não é fácil, né, em um clássico. Mas eu tô feliz pelo desempenho, pelo meu desempenho, né, fazer algum tempo que eu não atuava os 90 minutos. A equipe também foi muito aguerrida. A gente virou a chave, né, porque o primeiro jogo tinha uma expectativa muito alta para a nossa equipe e acabamos fazendo um jogo abaixo do esperado, mas dessa vez deu tudo certo, no clássico conseguimos a vitória e é muito importante para a nossa sequência. Parabéns, portanto, ao Trindade, portanto, aí o camisa número 8, Trindade, eleito craque da partida pela equipe da FAF TV, viu, Léo? E também parabenizamos a todos, né, pela grande audiência. Só trazendo aqui um detalhe, que os próximos jogos, o CSE entra em campo no próximo domingo contra a equipe do Penedense, às 4 da tarde, lá no estádio Alfredo Linha, em Penedo, pela terceira rodada. E a equipe do Asa encara em Arapiraca, aqui pertinho, né, em Arapiraca, às 5 da tarde. No domingo, a equipe do Coruripe, viu, Léo? Rapaz, que jogo foi esse, Rafa? Muita emoção, energia, surreal o que aconteceu no Juca Sampaio, enfurecido, cheio, lotado, que festa ali, é o futebol guerreiro de Alagoas, cara, sensacional, Rafa, Brito! Partidaça, e justifica porque o campeonato alagoano é massa. Assisti um jogo desse na quinta-feira, agitada, um jogo com várias opções alternativas. E engraçado, Trindade até surpreso por ter recebido o troféu, mas ao meu ver a movimentação dele no meio campo foi fundamental para a vitória. Lá em Murici, a equipe jogou com Edinho e Luiz Fernando por dentro, o meio campo não andou, criou pouco, ficou sem força de marcação. Com o Trindade e o Claudevan, conseguiram ter marcação e melhor saída de bola. E aí o Edinho aberto pela direita, vira uma opção porque ele cai por dentro, fecha dentro da área. E pelo meio ele recompõe pouco. Então o CSE acabou perdendo o meio campo contra o Murici. E hoje a entrada do Trindade por dentro possibilitou essa opção. No primeiro gol foi uma jogadaça do Trindade. Esperou a ultrapassagem do Pinheirinho, teve o cruzamento e o Edinho fez o gol. Então justifico meu voto por isso. Agora é claro, o cara fazer dois gols e não levar o craque do jogo, aí você fica naquela. O que ele vai ter que fazer para levar o troféu? Mas o Trindade, de uma maneira mais fria, acho que merece sim essa escolha. E boas mudanças do Rodrigo Fonseca, chamando a torcida para jogar junto. E no lado do Asa, acho que o Leandro Senna, no segundo tempo, pesou a falta de opções. Olhou para o banco e não tinha tantas variações para fazer. Agora não dá, para o Asa é uma equipe que quer brigar longe na competição, fazer a primeira etapa do nível que foi. Pouca movimentação, pouca intensidade e já saiu perdendo. CSE ganhou o jogo naquela intensidade, fez 1-0 e no segundo tempo se retraiu bem. Naquelas mudanças que o Rodrigo Fonseca fez com 4 de uma vez, recuperou a força de marcação e teve contra-ataque. Então a vitória é bem justa e o 2-0 explica mais o que foi a partida. Eu dizia, Rafa, desde a primeira rodada que seria o campeonato mais equilibrado, né, dos últimos tempos. E a gente tem visto isso na prática, tá tudo embolado o campeonato. Não, o CSE perde o primeiro jogo fora de casa para o Murici, ganha dentro de casa, o Asa ganha o primeiro jogo em casa, perde fora de casa. Então embola tudo, né? Tem sido um campeonato bastante equilibrado. E tá aí a prova disso, Juca Sampaio hoje recebendo público massa, muito bom, estádio lotado com essa energia surreal, sensacional. Isso é Campeonato Alagoano, aqui na Casa do Futebol Guerreiro, a Fafé Alagoas, Rafa. E a competição ficou embolada. Vai ter o clássico na próxima rodada, CRB e CSA, os líderes, já se enfrentam. E CSE, Murici e Asa com 3 pontos cada. Logo atrás, Coruripe e Penedense, com empate lá em Coruripe. E o Cruzeiro, com as duas derrotas, largou bem atrás, está bem abaixo na competição. Mas o CSE já responde depois daquela primeira derrota. Tem o Murici que perdeu para o CRB, mas fez um bom jogo lá em Murici, então deixou uma impressão boa, positiva. E Coruripe, Penedense e Cruzeiro, largando atrás, precisam mostrar um pouco mais para tentar brigar não só por rebaixamento nessa competição.
É, mais alguma coisa aí embaixo, Alan, para completar? Não, Léo, tudo certinho, a gente já por aqui já estamos encerrando, né, finalizando a nossa transmissão e parabenizar o CSE pela grande vitória, impressionante, né, a partida que o Tricolor fez, e o Asa realmente vai ter que repensar algumas situações, porque não vai ser fácil não para o Asa buscar essa vaga para a semifinal, e o campeonato todo embolado, viu, essa terceira rodada promete muita emoção, agradecendo a todos mais uma vez pela oportunidade de estar com vocês na FAV TV, né, de volta aqui após um período aí, mas espero estar presente aí em novas oportunidades. Estaremos juntos levando essa emoção que é o futebol alagoano para todo o nosso estado, viu, Rafa? Viu, Léo? Valeu, Alan. Tamo junto, galera. Ó, falando dessa terceira rodada, teremos o clássico do Rei Pelé no domingo, dia 28, CSA e CRB. No domingo, dia 28, Asa e Coruripe, outro jogo que promete mais. O Coruripe precisa pontuar, né? Até agora perdeu, né? O jogo empatou em casa. O Penedense recebe no dia 28, no domingo, o CSE, vai ser um jogaço também lá no Alfredo Lee. E no sábado, dia 3 de fevereiro, né, já ali vivendo aquele clima de carnaval, o Murici recebe o Cruzeiro em casa. Dito isso, finalizando para vocês essa transmissão, eu agradeço a cada um de vocês que estava acompanhando com a gente a transmissão aqui na FAF TV, no YouTube, a cada um de vocês que mandaram mensagem, que compartilhou o nosso link, a gente agradece a cada um de vocês, beleza? Agradeço ao Arthur que estava aqui na coordenação dos nossos câmeras, aos nossos câmeras que estão com a gente hoje, o repórter de campo Alan Jones, meu comentarista Rafa, o narrador Léo Hack, e agradeço também ao nosso coordenador Beron Filho, que está acompanhando a gente. Fiquem todos com Deus, ótimo fim de noite, quinta-feira, e a gente se vê no final de semana, galera. Valeu, muito obrigado e tchau. Seu Adalberto, o cara do palpite certo. Ô, seu Adalberto, tudo certo? Aqui, ó, melhor ataque vai jogar com a melhor defesa aí. O que que eu faço agora? Ambos marcam. Mas tá dizendo que um dos times é a melhor defesa. O senhor entendeu certinho? A melhor defesa é o ataque. Jogo acima de 1,5, hein? Seu Adalberto, vou na tua, hein? E se o palpite é bom, vai dar bom na PagBet, porque acertou, tá pago. PagBet, a bet mais segura e mais rápida do Brasil. Seu palpite com as melhores cotações e jogos ao vivo no site. Podia ter dito 0-0. A fruta de verdade, da natureza, para sua mesa. Conheça os sucos Maratá. Ingredientes selecionados, sem conservantes, o mais puro sabor. E mais de 10 sabores deliciosos. Todo dia, tudo de fruta, para todo momento. Maratá, melhor que há. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Trabalhador sofre descarga elétrica ao se aproximar da rede com... Esse ano, 350 pessoas já perderam a vida em acidentes com energia elétrica no Brasil. Elas ainda podiam estar com suas famílias. Por isso, fique atento aos riscos e perigos com energia elétrica. Faça como José. Ao fazer uma obra, mantenha a distância de 3 metros da rede. Equatorial. Pela sua segurança hoje. Pelo futuro, todo dia.